Com o coração assim mesmo, tá? Só um pedacinho. É bom deitar com você E ver nosso desejo manchar o lençol E bem melhor que tudo é adormecer Contigo entrelaçado que nem caracol Sonhar do teu lado é acordar o voer Olhando as suas curvas que brilham na luz Do sol Sua pele acariciar a doçura do vento quando lambe o mar. Ouvi sua respiração disparar. Sentir em sua pele o perfume do amor. Te amar de manhã sobre a luz solar. Como sempre acontece com o um colibri. E a flor é demais eu ouvir dizer. Só um pela cita. Oh, não, não, hein, não hein? <laughs> Pô, dia, aquele, gostinho, aquele gostinho de quero mais, porra. Normalmente, um quando pede um pedacinho, eu costumo colocar tudo. <laughs> lá ele. Pessoal da Bahia aí, Salvador. Olá ele, ele, Boa tarde. Bom dia, boa noite. Boa vida pra vocês aí. Não sei que hora que vocês estão ouvindo essa bagaça, mas estamos aqui ao vivo! Tá? Ao vivo. Caraca, essa música é porrada, eu ia falar dela aí. Demais, Péricles, Exalta, né? Exalta, exalta, Exalta e Alcione. Roubou a música dos outros, cara? Roubei não, pô. Não, eles, mesmo. eles colocaram lá pra gente cantar e a gente tá cantando. Não, Rapaz, na boa assim, vamos começar nossa bagunça desse jeito aqui. Cadê o pessoal da, da, da QN, hein? Olha aqui aqui, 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 aqui. É a galera desse jean aqui? Já balançaram o meu cantor, um dos meus cantores de hoje. Mas esse isso mesmo. Tá, você tá bem? Não, tô tranquilo. Aí, esse, esse de amora com blueberry é, é, é gostoso demais. Pô, mas eu o outro. meu segundo amor, primeiro a minha mulher que ela tá vendo, não vou dar mole. Pô, meu segundo amor de pitaya, bicho. Que isso de pitaya é sensacional. E? Vamos brindar aqui, cara. Calma, aqui? Jota. Tem que brindar, Jota. É, pô, é mó educado. Caraca, cara. mané. Ó, o único Calma branco aí. da mesa é tá de mó educação. Sou, tu viu? <laughs> O Jota tá Você com. Meu... Eu não ia perder essa, não. Eu já tô na tua, já tô na, jane, tô na Vamos brindar aqui, cara. Eu tô com melancia, ele de frutas é vermelhas. P... Aqui, aqui, que é, que, é que, é que é o melhor de pitaya. Ah, é. é Quer trocar, papai? Não, não tá bora. tranquilo, Isso Esse aqui tá meio maneiro. Coisa boa, tá? Eu costumo dizer o seguinte: faz tempo, né? Tem um mês e um pouquinho que a gente tá curtindo um programa diferente. Porque tem QN no nosso podcast. Eu já falei pra vocês e vou repetir: na sua resenha, no seu evento. Ah, na sua praia, você vai tirar onda com Kenny, é porque a gente é pronto. Pô, a gente é preguiçoso, né, pai? A gente Nossa. quer o negócio já prontinho. Pá! Não adianta tá ali, tu. Cara, Ei, vai que vai. Que é bem saborizado, levemente gaseificado. Que isso? Pô, que isso, cara? <laughs> ele quer levar meu Vá padrão. Para isso ah, tá Não, só tô falando das <laughs> qualidades vai do Vai levar moço. o teu pagode, meu padrão. Não, Não, tu viu vai. o gole do Jota? Parece que veio é. a pedra no Lópolis tá com saudade, tá com saudade. <laughs> é, então, leve para o teu evento o QN. É com certeza você vai tirar aquela onda, porque já vem pronto. Você escolhe o teu sabor. Tem berber, tem melancia, tem pitada. Frutas tem, vermelhas. Frutas vermelhas. Tem um monte de limão, tem um montão de paraguai por aí. Exija onde você tiver, na sua, na sua mercearia, no seu restaurante, qualquer lugar que você tiver, exija que tenha QN Botânica, porque sabor na garrafinha é QN. Rapaziada, QN, muito obrigado pelo carinho. Eu falo sempre aqui. Obrigado, tá? E eu repito: a gente faz esse programa aqui, e isso tem documentado, não é porque vocês estão aqui, não, tem várias vezes, vocês virem o programa, vocês vão ver. A gente agradece porque a gente vem fazendo um programa que é feito para humanizar os nossos artistas do pagode, do samba, do sertanejo, os DJs que já passaram por aqui, porque muita gente não conhece, é, é, só conhece o cara do palco, o cara do YouTube e não conhece o papo, a resenha desses caras. E os nossos patrocinadores aqui, eles nos ajudam a trazer esses caras para cá, para poder com a estrutura maravilhosa que vocês estão vendo, para poder trocar uma ideia e humanizar o artista, trazer ele para pertinho de vocês de uma forma mais verdadeira, certo? É isso. Negão, curtiu? Vamos Demais. brindar mais um pouquinho aqui? Demais. Tem que hum. brindar, tá, Jota? <laughs> Saudade. Se é. de bote, sim. Uma lua hoje. Irmão, eu vim na moto hoje. Falei, pô, vou pegar a moto rapidinho pra o cara ver a 40, papai. Ah, não. Nesse, nesse, nessa lua. Nessa Salvador é. além de aí ir devagar. Irmão, eu tô. Eu tô, eu tô... Com, com pena do frango que eu coloquei na airfryer outro dia, porque eu tô vivendo o que ele viveu, papai. É. <laughs> esquece! Cara, o Fernandes Imagina solta cada um. Filho. É Como é que tá Nilópolis? Ah, Não, cara, ali pra gente, ali em Nilópolis, Anchieta tá legal. Agora, pra pegar ali, Passantíssimo, é, Bangu, <risos> Bangu. <risos> ali, Pessoal de Neolópolis. Bangu, que a gente tem uma galera muito é boa. É, Realengro... Olha é o, é. o Leandri, olha o é. Leandri. Fala de realengo e fica chateada Cara, mas vou te falar... O pessoal de Bangu, eles roubaram o sol dos outros, cara. Roubaram, pô. Roubaram. Pessoa, vocês são, ó. Vocês parem de roubar o sol dos outros, hein? Tá tudo em Bangu, cara. É tudo em Bangu. <laughs> eu deixaram... homem. Homem. <laughs> homem que eu digo. <laughs> Obrigado, pessoal da Kennedy. Meu, meu carinho a vocês. Vamos trocar ideia. Vamos ver se. Vamos transformar em verdade os seus sonhos e os nossos? Vamos juntar tudo. Vou trocar ideia, Kennedy, daqui a pouquinho. Bora. <laughs> cara, eu quero agradecer também demais. O pessoal da Gin e da Vodka Intenso que também, ó. Garrafa bonita, sabor aqui pra caramba. Esquece. Você não precisa pagar mais caro para ter coisas boas no teu evento, na tua resenha, na tua casa. aqui. Esquece. Vodka e Gin Intensio. Procure de verdade no estabelecimento essas duas peças. E tem a, a vermelha também, tem outras. Igual você vê as outras ter, aqui também tem. Esquece. Sabor e qualidade. Deixa de ser bobo. É verdade ser bobo. Busque Intensium pro seu evento, pra sua resenha. Ah, é pra fazer seu drink, então? Esquece. Quero agradecer a Checkmate também. Irmão, tu tem, tem Checkmate lá? Pega lá pra mim. Mano, vou dar um bug no teu sistema agora. Praia, lembra o quê? O um matezinho, não é? É. E se tiver esse matezinho com um negocinho diferente a mais? Como é que faz? Cara, Explica. Só, eu só queria te lembrar que nós estamos ao vivo, tá? Eu sei, mas e aí? Oh. Eu, ó, ó. Estala aí, estala aí, estala aí. Mate, rum, guaraná e limão. Estala aí, estala aí, estala aí. Meu Deus do céu. Vai, pai. Agora fala que eu menti. É, pretão. <laughs> Acertei, pai. Na prata. <laughs> Até às 17 horas. <laughs> Acho que eu vou cantar castelhano. Hein? <laughs> o quê? Ô, Davi, me segura, velho. <laughs> Tu tá entendendo, bicho. Cara, cheque mate bom demais. Da tua praia, então, excelente. É um mate preparado pra você ficar climatizado, né, papai? Ah. Procure Ó. checkmate. Agora eu vou, vou buscar a estrela da casa, posso? Ah, ainda tem mais bebida. E aí? Ah, mano, olha só. Ah, tudo bem, então. Ovindo no alambique, né? <laughs> Beleza, entendi. Já tá tranquilo. Movuca, baia o Não, mas fala sério. Bom demais, Pizarinha né? Pronto, Show pô. de bola, pô. Ah, só faltou é. queijinho com orégano. É. o cara. O nosso pessoal vai voltar, vai voltar. E o tá vai voltar. Pai Eu, é. <laughs> Eu não sei. Que só nome? tá de recesso. <laughs> só tem um? É mesmo. Então bebe tu mesmo. Não. Não, então deixa eles... Me, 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 me dá, me dá... Não dá tá, o copo do Muvuka lá. Problema nenhum, não. Não dá lá. Eu quero lembrar vocês o seguinte. Irmão, acordou? Tá sem energia? Vai fazer teu treino, tá sem energia? Na sua balada você precisa daquele drink pra dar um up no teu dia? Cara, aqui, ó. É Vral, neguinho. Não tem jeito. Você bota Vral no teu drink ou então toma ele puro pra poder tirar aquela preguiça. A energia tá na latinha. Agradecer demais a Vral pela moral, pela paciência, pela força, porque na moral, não perde pra nenhum energético do mercado, você precisa experimentar, se não experimentou, e você precisa ter o teu evento, entender que Vral custo-benefício para tudo. Esquece. Não posso esquecer que tem o sem açúcar, tem o Tropical e também tem o de melancia para fazer o teu drink acontecer. Vai! <laughs> Segure, deu um Vral no teu Vral. Dia. Podemos? Podemos! Ah! Tá cadê minha maquininha? Pô, aí é sacanagem! É. Cadê? A, A caixinha ficou, na na cima, caixa branca branca aí. Lá tá em cima, cara. Ah, tá. Tá na caixa. Tava atrás de tu. Olha é lá ele. Lá é ele! <laughs> Ô, Renan! Oi. Aproveita aí, paga a sua participação no Movuca. Da última vez que você que rendeu, deu bom pra caraca. Vambora. Seguinte, você aí, você aí comerciante, você precisa melhorar a forma de você receber o seu cliente no seu estabelecimento, ou então no teu negócio. Você pega aí, ó, essa maquininha aqui, ela vai de graça pra você. Você não tem custo nenhum para ter ela no teu negócio. E outra coisa, você já desenrola as taxas que estão aqui. Todas as outras que cobram a máquina ainda te dão taxas exorbitantes. Aqui você pode, você pode ter a menor taxa do mercado no seu desenrolejo. Procure RioPay e vai direto aí, tá? Se você quer saber mais, vai direto aí no, no, no perfil deles no, no Instagram e desenrola essa parada aqui que você vai gostar. Especialmente o pessoal da Rocinha, mas do Brasil inteiro. Procure RioPay e dê um pay no seu negócio. Oh, aqui! Alô, Tiagão! E toda a rapaziada, mais copos? Muito obrigado pela moral, pelo carinho, tá? Esses copos do Muvuca eu vou levar pra casa de vocês. Diabo, né? rapaziada. É! Rapaziada, aí, ó. É ele. Nós vamos começar a abrir aí pra vocês pedirem os copos e a gente mandar enviar pra vocês. Quê? Ah, é? Os é. copos Entrega, é. Entregar diretamente no teu estabelecimento. É. é na tua casa aí, os copos da Mais Copos, tá? Muito obrigado a todo mundo que trabalha na Mais Copos, que faz a gente se divertir no Muvuca, com esses copos <laughs> maravilhosos que a gente recebeu de vocês aqui. Obrigado, Thiago Pode. e toda a equipe da Mais Copos. Aí, ó. Que isso? Esquece. Agora eu não sei o que eu boto no copo. Se é urgência, se mate. É, tá bom, tapinha no bravo. É. Esqueça tudo. Chamar a Kenny aqui agora. Então agora nós vamos começar nossa bagaça. A Produções. Esqueça, agradecer esse cara que faz a gente essa bagunça toda aqui se arrumar um pouquinho. Né? Agradecer todo. Entusiasmo que ele coloca, a rapaziada que ele reúne em torno do, do Movuca pra gente poder fazer esse trabalho bacana. Lembrando que você procure o Ruda e leve seu evento a um nível diferente. Procure aí pelas redes e entenda que evento e os artistas que ele pode levar até você é muito mais. A Ruda Produções é a, o seu evento levado a sério e a outro patamar. Valeu? embora é, Paga é. Pagamos? Pagamos. <laughs> <laughs> Pô, cara, vou começar. Vamos começar com o pagode. Leva a mão não, vamos começar com o pagode. Bora. Cadê, cadê? Mas cadê o menino? Bora, faz um pagode aí. Vai, Jota. Vai, Jota. Vamos. Vai você. Vamos de. Faz um lama, rapaz. Hum. Aquele balanço sempre? Mas, é, eu amo. Cai pra remana. Tô cansado de viver no jogo Tô cansado de correr atrás Mentir, egoísmo pra mim não dá mais Não, não, não Você sempre cheia de mistérios Nunca leva o branquinho a sério se esconde atrás das loucuras que faz E eu sou sempre o culpado Pago caro sem a chance de me defender Nunca tentam me entender Pensar somente em você Vai cuidando da sua vida Os seus interesses vêm em primeiro lugar Mas eu te encontro e te deixo pra lá Diz que muda pra me impressionar. E chega madrugada, o telefone toca, mas eu não atendo, bate em minha porta. Só que eu tenho medo de me arrepender. Eu já não sei direito, mas quem é você? Eu fico dividida. Pois a cara é fraca, quando o lance é pele, o coração paga Suas atitudes me fazem pensar, será que vale a pena eu te perdoar? Vou resolver, pagar pra ver você mudar Você mudar Rapaz, lembra é, muito o puto. do camisa assim. 10, esse, esse, esse formato de canta, cantareiro aí teu. Mas esse, esse, esse é fenômeno. O tá swing, né? Aquele é. bagulho do. do... É. E ele a sacalagem do é sacalagem do violão. É. É, é, tá, é. tá foda não. tudo. <laughs> tá em tudo, <laughs> né, tá em tudo <laughs> dele, né? Animador, <laughs> né, cara? Olha lá, animador é. de festa. Ele. Pô, vocês não estão vendo o que a gente tá vendo. Cara. <laughs> Nego, velho. É, da outra vez que você passou por aqui foi monstro um tardalhaço. Foi, né? né? É, maneiro pra caraca. Principalmente os cortes que nós fizemos aqui. Mostrou o tamanho do artista que você já gritava pra todo mundo o que é. E, pô, de lá pra cá eu vi teu crescimento absurdo, né? Com, com a galera correndo atrás do teu. E, pô, vi você em cada lugar legal. E vi agora um milhão na, na rede, você ter batido a marca de um milhão. Cara, como é que tá sendo pra você isso aí, cara? Assim, você tá acontecendo mesmo? <laughs> Ou talvez que eu falei a minha idade aqui, é tu esculachou. <laughs> <laughs> é o ser serralheiro, tá ligado? <laughs> Vou fazer 29 agora, igual do 28. Bom, tá bom. Tá, tá bom. bom, tá. Pula tá. essa parte. <laughs> e como é que tá sendo pra você, cara? 29, é, tá conquistando um espaço relevante nessa tua luta aí. Então, negão, é, mais uma vez, né? Boa tarde a você e a todos que estão nos assistindo. Cara, eu fico muito feliz com tudo que tá acontecendo porque. Os meus músicos, é, é, é a galera mais próxima de mim, a gente é muito íntimo, eu costumo dizer que a gente é amigo. Ele sabe de toda a minha correria, de toda a minha trajetória, minha família também. E por diversas vezes eu pensei em parar, tá ligado? Só que de todas as vezes que eu pensei em parar, nunca foi tão sério, igual 2019, quando a gente. quando nós nos deparamos com a pandemia. Ali foi um momento que eu tava no auge da depressão. Foi num momento, vou até falar uma parada que eu nunca falei. Foi no momento que e minha mãe, pô, nós moramos juntos, cara, a gente não tinha uma, uma boa relação dentro de casa, né? E aí, naquele momento eu ainda era segurança patrimonial, né? E, e, e aí, o que, o, o que mais ficava na minha cabeça era como é que eu podia, todo dia, lidar com uma doença, indo para as agências bancárias trabalhar, mesmo não funcionando. Tem que estar tá frente a frente com o Covid ali, e por que, que eu não podia fazer isso com a música? Que era o que realmente me movia, que, que me tirava do, do, do meu momento de doença, assim, de angústia. E ali, e ali eu, eu, eu fiquei numa noite de que eu tinha que parar, que eu não via dinheiro para nada, né? Naquela época, quando eu era vigilante, eu era orista. O que, que é orista? É o cara que faz a reedição de almoço. Você chega na agência, tem quatro vigilantes, três. Você rende a galera ali pra almoçar e vai embora, trabalha três horas por dia. <laughs> Desculpa. Porra, no final do mês tu recebe um salário miserável de 648 reais. Na época, porra, a pensão no meu filho já era 350, 400 conto. Sobrava nada nem pra respirar, né? Você vai fazer o quê? E eu me cobrava também, porque eu sei que esse dia. No, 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 pra uma criança, a gente sabe que isso não dá. Não, nem existe. E aí. Só que aí, da onde eu tive forças, porra? Teve, teve um músico na minha banda que me deu um tênis. Negão, tá repetindo muito esse tênis, já não tá legal. Porra, me dê um tênis. Teve, teve um outro músico da minha banda que se juntou com outro que me deu duas camisas. Aí eu falei, pô, como é que eu tô pensando em parar? E a galera que toca comigo tá, tá apostando em mim. Caramba, mano. Eu não posso. Eu devo isso a eles. E aí o, o Beto hoje, que, pô, entrou como produtor, já meu sócio, meu produtor geral. O Beto, na época que ele veio trabalhar com a gente... Ele tinha acabado, ele, ele tinha recebido uma proposta. Uma, uma, como é que Deus faz? Ele tinha uma proposta para trabalhar como produtor, como host na, na Era Azevedo, aquela dos 50 reais. Uhum. Veio a pandemia, fechou o aeroporto, fechou tudo. Ele já com passagem com parada Mara feita para ir lá para a cidade onde ela, onde ela morava. Veio a pandemia, acabou. Ele teve, Quando voltou os clandestinos, ele teve uma oportunidade de estar trabalhando com o Amsterdã. Só que ele só trabalhava com o com, com Dan quando o Dan estava no Rio. Os shows em São Paulo ou de mais estados ele não tava. Até que eu chamei ele para trabalhar, no primeiro momento ele falou que não, que a vontade dele era, era viver na DETRI. entretenimento, a empresa que ele tinha de uhum. eventos. Até que teve uma semana que ele me ligou de novo, ele pô, cara, e aí tá precisando ainda de alguém para produção, eu falei, tô. Aí ele pô, eu vou. Aí ele chegou lá e ele falou para mim assim: "Cara, a partir de hoje que eu vou abrir mão de todos os meus sonhos para ver o seu sonho. Só não solta minha mão e não faz com que eu me arrependa". Dali Porra, eu saí da empresa de segurança, Entendi. eu prometi para mim mesmo que eu falei, eu vou sair daqui, dessa empresa, o pouco de dinheiro que eu tenho para receber daqui vai ser o que eu vou fazer para me dar, vai ser o um estopim pra eu fazer da música a, a, a... Eu vou viver no meu sonho, velho. Só vai ser isso aqui, não vai ser mais nada. Então deixa eu entender, você é fruto de vários corações. É sim, isso? mano, sim, sim. E eu, eu acho que o maior deles, acho que foi minha mãe que sempre me incentivou Sabe, a minha mãe me deu o meu cavaco, a minha mãe me colocou na aula de música, a minha mãe todo sábado ia estudar música comigo na Urca, eu morando em Nova Iguaçu. Minha mãe trabalhava de segunda a sexta, no sábado a gente levantava 5h30 da manhã para pegar o um ônibus de 6h15 na rodoviária de Nova Iguaçu, que ia é até a central da central, pegar mais um ônibus para ir pra Urca. E o meu combustível maior são os meus filhos, né, cara? Na época eu só tinha um Caetano, eu tenho quatro filhos. Hoje tem a Gal Costa também? É. Betânia. Hoje tem a Betânia. <risos> <risos> entendeu? Então, assim. É... E, e aí, cara, quando você tá desacreditado, você começa a ver, pô, a gente foi na da pagodeira, né? Na enferme dia. Porra, a gente. ultrapassamos né, Davi? A gente chegou agora a 1 milhão e 300 mil visualizações. Na pagodeira. Na pagodeira. Aí você coloca lá, porra, dos anônimos. Porra, o, o grupo que conseguiu atingir esse número de um milhão. Até então era só o Sorriso Maroto, mano. Na pagodeira? Na pagodeira. Aí tu vai lá e atinge um número perto. Aí tu, caralho, mano. Tem algum propósito aí, tem. tá ligado? É. E aí a gente gravou os pagodes que a gente gosta. É, e lançamos. E, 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 e aí, não. Vamos lá. Vai dar certo. Pô, em menos de... Tem menos de um ano que a gente lançou. Acho que tem seis ou sete meses. Porra, ultrapassamos o número de um milhão também ou seja não é aquilo... tem dinheiro nesse dinheiro então é aquilo é aquilo que nós conversamos quando a rua te abraça mano Esquece. quando você consiga atingir o maior número de pessoas não há quem diga que você não vai acontecer, mano. deixa eu te fazer uma pergunta aqui. sim da, da vez que você teve aqui uhum. é, eu percebi você tímido acanhado e meio que sem entender muito bem o universo que você estava vivendo sim trocamos a ideia aqui e eu lembro você todo serão, pá, sei o que, meio caralho, o que, que eu estou fazendo aqui? E eu te vejo hoje leve, talvez é, mais artista, sim mais, mais solto, mais tranquilo, sei lá. A, a tua energia está diferente, desde a da última vez que eu te vi, que já estava boa. Hoje tu tá uma pessoa, do que eu conheci para o cara que está hoje, completamente diferente não o cantor, Sim. mas digo a pessoa né? o artista e o ser humano que contém na, na, nessa garrafa aí sacou? É, por que, que você acha que, que você conseguiu mudar ou então botar a tua verdade mais hoje do que antes? que que que, que, que tinha naquele momento o né? que, que faltava naquele momento que hoje sobra? dinheiro? não, <laughs> não cara mas, sabe o que é, Fernandes? A gente, nós temos uma mania, infelizmente, de se, de se sabotar. Naquele dia que eu cheguei aqui para fazer a, aquela participação no podcast, eu tinha acabado de chegar de São Paulo, que eu tinha feito uma participação com o RDN lá em Guarulhos. E aí eu, eu fui na viagem e vim, pensando: caraca, eu tava em outro estado, com a força do meu som, a convite da galera que eu sempre gostei, e eu tava no mesmo palco com os caras. Só que aí a, a gente tem... Eu tinha uma péssima mania. de... Eu, eu achava que ser humilde era eu falar assim, não, não mereço. Não, que isso. Não, cara. A gente pode ser humilde entendendo que. Ih, papai, chegou um o negócio, um negócio aí. Chegou negócio aí. Vai, vai, vai. Entendendo que, que, graças a Deus, é, eu, eu consegui atingir o número de um milhão de visualizações. Entendeu? Eu não vou deixar de ser humilde. Porque as pessoas estão me assistindo, porque as pessoas estão comprando o meu show. Entendeu? Então, hoje eu consigo eu consigo parar de dizer assim: Pô, eu tô aqui no de Movuca, mas eu não sei se eu mereço isso. Não, mereço sim, mano. Mereço. E eu dizer que eu mereço, gente, estar tá aqui, não é soberba, não, tá? É fruto de muito trabalho, é fruto de muita dedicação, eu vou, eu vou... muito não que eu já tomei, muitas portas que, que, eu, que eu bati. E hoje eu entendo que, graças a Deus, tem portas que se abrem para mim. Eu não preciso fazer o toque-toque. Eu vou tentar te, te explicar um pouquinho do que você está falando, porque eu já vivi isso aí. Muitas vezes a gente tem medo de se autoafirmar com medo das pessoas interpretarem mal. Sim. E aí a gente acaba é, forçando uma humildade, se diminuindo perante aquilo que as pessoas veem da gente. Era isso que eu fazia. É, eu... Percebo. E, mas eu vou te falar uma parada aqui, mano. É, eu estou muito feliz. Pelo homem, o artista e o ser humano que eu tô de frente hoje, mais do que aquele primeiro dia. Aquele dia você me assustou com vozeirão. Hoje você me assusta com o tamanho do que você se tornou, do que você se libertou em referente ao que você tinha de preconceito diante de você mesmo. É, é o que eu penso, é o que eu sinto de você hoje, irmão. E por isso que, pô. Praticamente todo programa eu sinto você aqui na brincadeira que a gente tem. A gente vai ter... Hoje a gente vai poder explicar juntos o que é que é. Mas eu tô muito feliz pela pessoa que eu encontro hoje. Pelo sorriso fácil que você hoje tem. Pela forma leve que você. Mano, porra, tô porque eu tô, pô. Sabe qual é? Sim. Então não precisa mais se perguntar por quê. Tá e acabou. É isso. Entendeu? Ah. Moleque, tá vendo que aqui é culpado. Jogo, jogo de culpado. Jogo de culpado. Entendeu? Você tá vindo hoje. Tô te bem conhecendo lindo, hoje. Então, ou seja, você é simpático contigo. Pode, pode. Você é crente de onde, meu? Nilópolis. Baixada Fluminense. Pô, não tem o rão não, não tem pizzarrão lá, não. pô lá você tem. Você não vai comer, não. Pô. Se não tem lá, você não vai comer lá. Lá tem, lá tem, lá ah, tem. Lá tem. Ah, lá tem. Ai, negão. Reclamou que não tinha um bilisquete. Na Praça Granito tem. Entendeu? Mandou, mandou especial quem okay. Que isso! Que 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 Porra! Que isso? Começou ah! negócio agora. Ai, que covardia da porra isso aqui. Cara. Vocês já inauguraram que com o Shedda, mano. Rapaz! Ah, aí, negócio, tá, tá, Krami tá, tá Krami diferente. Tá diferente. Não, não tenho nem roupa pra isso. Pô, que, que isso? isso? <laughs> Desculpa ser abusado. Tem outro de pitar? <laughs> <laughs> só. só... <risos> Lemão, tá, que tá isso. Calma aí, tem aqui também. Calma aí. Hum? Aí, é maluquice. Negão, você não tá preparado pra esse show. Pô, não tô, cara. Tu já cantou? Em, no, na, na. Na. Nos Estados Unidos, naquela rua lá, cheia de, de telão? Na Times Square? Já, yeah, na uhum. Times Square? Ainda não. Porra, tu imagina então você <laughs> dar de frente com isso aqui? É igualzinho, pai. É igualzinho. Yes. Ah, papai! Cadê <laughs> ah, Fala. Pô, vocês tão covarde pra caramba, cara. <laughs> Preta, não volto pra casa hoje, tá? Como é que a gente faz? Aqui tem pizza, tem pitaia. <laughs> tudo, tem, tem tudo. pagode. Porra, <laughs> aí depois elas falam assim: você tava onde? tava com mulher, não, aí com comida, pagode. Eu vou bebendo. mostrar um áudio aqui. Ontem ela começou na academia, a gente tá <laughs> num projetozinho. Sabe uhum. que ela metou pra mim? Uhum. Eu tava, tava com os amigos ontem com o Pono, no Renan, Bom Astral uhum. e o Dinho Luiz. Aí, ela, Luz é ó, bravo. cheguei da academia. Come por aí, fiz uma saladinha. um ovo cozido tá muito bom, não faço mais comida. Meteu uma marra? Então, hoje aqui tem pizza e tem pitá, eu não vou pra casa. <laughs> tá? Pode ficar aí. Gabi. Devolveu, por pô? Deus. Devolveu o tapa, come é hoje, Davi? Fomos abastecer. Falei, <laughs> filha, acabei de pagar o combustível aqui no, no, no QR Code. Eu acho que a minha carteira caiu. Vê se meu cartão caiu. O que, que ela respondeu? Teu cartão tá aqui, mano, a minha carteira. Relaxa. Eu bloqueei agora no aplicativo aqui a aproximação. <laughs> Ué, tá maluco? Esquece. É Cuidado, hein, Jota? Aproximação, <laughs> Esse bagulho de aproximar, quando tu vê, já foi, Já foi, já tá. foi. Vai? Vai falar, rapaz vai voltar, Isso aqui é muito reserva. Conheci agora e já vou entender. Esquece, isso aí é. Mas fala aí, tu é crê de onde, Zulu? Nilópolis. Nascido e criado em Nilópolis. E. Beija-Flor! Beija-Flor, sou Beija-Flor. Olha, pai, sobrinho do Anísio. É. Sobre... Tá com pouco <laughs> <de> dinheiro. Alô, <laughs> Alô, tio! <laughs> Ele é uma mulher é incrível. Queria de Nilópolis. Olá, rapaziada e... do Zoológico, meu respeito. Opa, tamo aí. Eu fui começando ali. Comecei em Nilópolis, é, com os 15, tocando pago... cavaquinho, né? Aprendendo samba. Aí tive meus grupinhos de pagode. Depois. Fiz parte é de quais grupos, pai? Grupo Deixa essa Onda, meu primeiro grupo lá da área mesmo de Nilópolis. Hoje acabou. Lembra? Deixa essa onda? Lembro, deixa essa onda, Luz Cláudio. Luz Cláudio, né? Vinícius Saudanha, filho do Inho, 100%, Saldanha. meu padrinho, saudade. Aí o grupo foi, se desfez e eu continuei. Comecei a pegar o violão. Fui fazendo voz de violão em barzinho, né? É... Aí começou o J. Araújo. Tinha que mudar o nome do é nome João Pedro, né? Só que, pô, João Pedro, João Pedro, João Pedro. Eu falei, ah, vamos mudar esse nome que botou lá no não, quer aqui é sem cerimônia. Pode arrebentar o bagulho. Vai amassar, pai? Vai amassar. Ah, já pode? Ué? <laughs> já tá esperando Ué? a oportunidade. Eu tava escutando. O amigo tá falando de Nelópolis aí, né? Vai lá, fala aí, vai falando. Vai aí foi devagarzinho, tá foi devagarzinho. No voz e violão, no barzinho. Fala bastante, pode falar bastante. <laughs> Naquele mescla de MPB com, com, com pagode, com samba, né? E na época eu tava naquele forte do, do, do pagode 90, né? Sempre foi muito forte, mas tava bem em, na ênfase do, do, do pagode 90. Aí eu comecei a focar mais ali. Fui pra Nova Iguaçu, área do homem também. É... E devagarzinho fui indo. Estou, estou... Fica tranquilo. Uhum. <laughs> Escute aí, deixa comigo aqui. Fui, montei minha bandinha devagarzinho. Fazia o formatinho antigamente: eu, violão e voz, um carrom, um record e um guitarra. Eram quatro. Eu, Elias, Célio. E Glauber. Aí conheci o Leandrinho, há cinco anos atrás, seis, Aí a gente começou essa ideia de, de, de botar a banda em si na rua, né? É, banda mais completa, violão, cavaco, baixo, batera, percussão. Aí começamos assim, né? Em Nova Iguaçu. Só que assim, foi eu fui começando a entender que a minha parada era mais balanço. Sempre curti muito balanço. Rodriguinho, Belo, é, pô, Vitinho, que é a minha referência. Mas das, das minhas referências máximas, e fui indo devagarzinho. E estamos indo devagarzinho. Gravei nosso, gravamos nosso primeiro áudio. Primeiro gravamos show livre em 2019, lá em São Paulo. Só que entrou a pandemia e atrapalhou um pouquinho a gente, né? Aí fomos indo. Agora em dezembro, dia 20, dia 21, a gente gravou nosso Pé na Areia do Jota. Maneiro. Aqui no Recreio. Soltamos agora em janeiro. Vaneiro. E estamos indo devagarzinho. Tá Cara, vendo? que maneiro, mano. Devagarzinho, tamo indo. Você tá bem, nego? <laughs> tá bem pai? Uhum. <laughs> Cara, quero agradecer demais ao Grupo Rão, especialmente a rapaziada do, do Pizza Rão. Essa aqui vem de onde? Não sabe de onde veio, né? Qual, qual delas, né? Mas então, todo lugar que você tiver alguém do grupo Rão, especialmente pizzaria, pode pedir lá essa pizza retângulo. Você já, já arrumou pizza quadrada, pizza redonda, mas retangular. Retangular. Ah, oh, retangular e com recheio, com recheio. <laughs> com recheio Meu irmão, só Rão, isso, aqui, isso, aqui, isso, aqui, isso aqui foi foda. Isso aqui é pelado legal, é Verdade. Isso aqui é barra. Jesus. Barra. Cara, quero agradecer demais ao Grupo Rão, a Pizza Rão, pela moral, pelo carinho de nos entregar duas. Duas não, teve mais, né? Quatro pizzas maravilhosas aqui. Eu quero realmente agradecer a todo mundo, especialmente quem. Tocou nessas pizzas aqui para fazer pra gente. Quero que Deus abençoe demais você, que nos honra com esse carinho e nos traz a possibilidade de receber e de tratar tão bem. Alô, pizzaiolo, tirou ordem? Os artistas por aqui. Pessoal da Pizzarrão, muito obrigado e com certeza a rapaziada do pagode, especialmente de Nilópolis, que tem por lá e... Anchieta. Anchieta, vai procurar Pizzarrão. E diretamente lá da Rocinha, pessoal da Barra, da, do Leblon, do Leblon, oh, esquece. Vai dar rão da tua resenha. O quê? Deixa eu ver aqui. Pô, Gabriel Dutra, cara, assessor. É verdade, ele fez contato comigo. Foi ele que eu passei você, não foi? Pô, cara, eu. Detalhe, hein? Detalhe, quando ele fez contato, eu não sabia nem que era do grupo Rão. Olha, eu, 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 eu trato bem, graças a Deus, eu trato bem todo mundo, que, rapaz, um grupo tão gigante desse aqui, cara, que procurou a gente, você tá louco, mano. Eu não tinha nem noção é. que eram que era os caras, não, mano. E que qualidade, hein, mano. E não. todo lugar que você passa, tem pizza do Rão, né? Ei, tu passa, tu olha, assim, todo não. lugar tem. E, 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 na verdade, o Rão é muito, muita coisa, né? É muita coisa. Pô, tem, tem bar, se eu não me engano, tem bar, tem. <laughs> Tem é, japonês, tem, o tem grupo, tudo. O, o grupo rão é muito grande, cara. Tem pitai. Tem pitai. <laughs> Quero agradecer é demais Hambúrguia. a rapaziada. É, pô. Hambúrguia. A rapaziada lá que deu essa moral, especialmente. Pelo Gabriel, que fez o contato com a gente. Gabriel Dutra, do Grupo Ron. Muito obrigado pelo carinho. E nós vamos fazer um corte muito especial. Agradecendo demais a vocês aí pela moral. Gabriel, tira onda, meu cumpadre. Deus abençoe, tamo junto. Coisa tá linda. maluco? Tira onda, oh, oh. coisa linda. Aí, irmão, agora. Hoje tá, tá grande, tá? Tu vai, Jota, massa. Eu quero o seguinte, irmão, eu quero que você me diga. Você é um cara que mestra muito entre o pagode 90, pagode mais uhum. antigo <laughs> e o pagode novo, né? Você tem essa versatilidade de. de... Você é quase o Gerson do Flamengo, né? Que isso, cara. Não, cara, o que acontece? Eu cresci é, ouvindo muito. Muito, muito. A minha mãe é uma, é uma apaixonada pela, pela JBFM. Né? Então, eu escutava muito. Porra, Angela Rorô, Jorge Versilo, Dijavan, é, Pedro Mariano, Emílio Santiago. E o meu primeiro contato com, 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 com o pagode foi o disco do SPC, aquele disco verde que tá só as melhores. E, e, e aí eu escutava muito SPC, muito. Só para contrariar, eu escutei bastante. E aí o meu tio, ele tinha um disco, aquele disco do Exalta Bons Momentos, que é Bons Amigos, não, podemos ser é um CD amarelo. Uhum. E ali eu, eu tive uma paixão louca pelo Pagode 90. Então eu comecei a pegar todos os discos dos grupos assim, tipo Sensação, Negritude. E, e eu tinha... A, a, a minha paixão era muito por ficha técnica. Eu gostava de ver quem produziu hum. os músicos que gravaram é, e tal. Aí eu comecei a pesquisar sobre compositores. Então eu escutava muito. Só que quando eu comecei a andar, de, de tocar, de estar no meio da galera... Eu tinha um grupo de, de amigos, que era o Gabriel Barcelos, o Eric Lima, o Coco, o Nego, né? O, que é o meu parceiro Cristiano Assis, uma galera do samba, do samba mesmo, daquele samba batido, de escutar muito Massal, Zequete, é, Don Ivone, é, Almir, Fundo de Quintal. Então, é, é, eu sempre escutei muito, e, e graças a Deus, a gente costuma cantar aquilo que a gente gosta, né? Então, eu sempre gostei muito de samba. Samba, samba foi, foi, foi o, o meu início, assim. Eu, eu tenho uma, uma tara louca por samba. Eu gosto muito de samba de raiz. E, e pô, na, na década de 90, mano, na, no auge do pagode. Não tem como você não ouvir e não gostar também. Então, se você falar pra mim hoje assim, Renan, hoje você vai tocar. Porra, não. Na festa da gramiação de uma escola de samba. Eu vou ter repertório pra galera daquele público ali que curtiu aquela parada. Se você falar assim, Rena, uhum. hoje você vai tocar no aniversário de 15, 16, anos, 19, com a parada mais nova. Tu, tu Mas... viu o Jota quando começou no baile aqui, eu vibrando? Uhum. Porque essa parada dos travessos, eu gosto muito. E essa música que ele cantou, que interpretou foi o nos travessos, foi o Felipe Duarte, né? Pô, e o Felipe Duarte ele fez um... Logo assim que ele saiu dos travessos, uhum. ele fez um... Acho que é Felipe Duarte em casa. É uma parada que ele grava em casa com os músicos dele. E ele. Né? E ele começou a interpretar canções que ele compôs. E não é pouca coisa, não. E ele hein? tem uma aí, música cara. que eu amo de paixão, que tá no DVD do Belo, aquele no estúdio, que é. Eu sei que foi difícil perceber. Calma aí, calma aí, calma, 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 calma aí, calma aí. Dá pra tocar? Não, eu nem sei cantar ela toda. É, é tá só boa. uma música que eu gosto muito. E, e, e aí, o que, que me prende? Quando você. Quando eu vi o lance, que ele falou, pô, essa daqui é mais uma nossa. Aí eu surto, eu sei. Eu falei, caralho, essa é música do Felipe, mano. Aí eu fui entender a discografia dele, quanto é com, quanto sucesso ele tem, quantas coisas ele já gravou. E aí eu vou decorando. Eu vou gravando. Então, o moleque lá, a gente, né, Davi? A gente um pagode no bar do Zeca. O Davi, logo assim que o, da, o, Davi, o Davi chegou, mano, a massa. O Davi falou assim. Negão, o primeiro set, tu falou que é bom, lá do B, não sei o quê. Eu quero que tu não cante nada do show, só as coisas que tu gosta. Aí, mano. Não, é aí... aí virou baile. Aí ficou em casa. Não, e ficou em casa porque assim, o Davi, nós temos o, o mesmo gosto musical, né? Assim, com toda a humildade do mundo, eu, eu sempre falo isso, eu agradeço muito aos meus músicos, eu não faço nada sozinho. Claro. Tudo isso que eu tô fazendo, todo esse barulho que a gente vem fazendo, é também pela ajuda deles e pelo talento então, deles. Energias, né? Entendeu? E os moleques, além de tocar muito... A gente toca há muito tempo junto. O, o, o Davi sabe. É uma parada a gente olhar um pro outro e já saber o que vai fazer. Então, quando eu peço o Tom e puxo alguma parada, que eu vejo que os moleques vão tocar com aquela empolgação, mano, virou baile. A gente começou... A gente foi, porra, do Zeca ao fundo, ao mesmo tempo. Fomos no Travesso, fomos no Que Loucura e no Catingueleu ao mesmo tempo. É, né? Então, então, você é capaz de dizer o seguinte: você tem a versatilidade de entender o público como como tá Sim. rolando a, a energia ali, às vezes, você a a gente... você às... às vezes a gente também tem essa versatilidade. A gente chega você... num lugar de, ó, galera, só de olhar antes de começar, galera, acho que aqui, mano, vamos tocar solto, acho que o baile não vai rolar. Aí, aí a gente testa, toca, toca duas, três, viu que a galera não veio? Muda. Aí puxa um tom, conseguiu tem, trazer a galera? Tem que ter essa vergonha irmão, na cara, né? Meu irmão, é nessa é. linha aqui até o final. Cara, por que não é vergonha, cara? Cara, não existe tô... cachê melhor então do você... que a troca de energia não, com o público. É então você, você se considera um vagabundo da rua, né? É. Você consegue entender a rataria ali. Sim. Tu também tem essa parada. Muito tempo Sim. de rua, né? Seis anos, sete. Então, então, no total tá quase uns dez, nove. Mas é isso que ele falou, tipo. É, uma coisa é você tocar ali na barra. Uma coisa é você tocar ali em Queimados. Você tem que atender a todos os públicos, pô. Negão, tem que, ter noção, né? tem que ter noção. Eu toquei Cada numa festa. Vai... Desculpa. Não foi Eu toquei numa festa de Igreja Católica. Pagode dos Amigos. Na época. Pô, vai ter a festa aqui pra ganhar fundos. É de graça. É só 40 minutos. Falei, beleza, vamos lá. Chegamos na festa. Negócio, pastorinhas. Até a xa da cantina era bem coroinha. Hum. Da igreja católica. Pô, mano, tu não vai chegar. Tu não vai cantar um negócio de 2015 pra cá. Então canta o Reinaldo pra mim. Reinaldo? Agora, faz um ré pra mim. Aquela que vai pro. Já não age em mim a chama do amor. E nem faz palpitar meu coração. Tantas você fez que logo conseguiu mudar de vez a essência da paixão. Segundinha, se hoje não lhe aceito, estou no meu direito de querer me provar. Oh, se ainda trago no peito. Um amor tão perfeito que eu tinha pra dar tentei fazer você voltar. Falhei, eu pensei. Mostrar que o amor pra mim não é Vulgar assim. Não sei qual será seu fim e por isso eu tentei. <laughs> Reinaldo é sacanagem. Ô, Reinaldo, mano, Reinaldo, mano. É o coroinha. É pica. Esquece. Ah, Deus o tenha. Vivo pra sempre, tá isso. doido? Poxa. Cara, vamos mandar um alô aqui nós dois? Uhum. Que ele não faz parte da nossa panela, lá, mas vai fazer. Vai fazer. Vai fazer. Essa Já está cedo falando. que você vai falar. Então pode falar você. Vou fazer. Olha só. A partir de hoje. Hoje não, que a gente já vai sair daqui no horário meio pai, nós vamos ficar tomando uma QN por aqui. De Semana que vem, tu vai lá na Barreira do Vasco a procurar um cara chamado Márcio Doni. Com essa sigla aqui, ó, P. Almeida. Tá? Pra fazer parte do time. Pra fazer parte do time. Parte do time. P. Almeida. Aqui é foda. E detalhe, nesse momento. Tá lá os vendedores, vendo a gente. Geral tá lá vendo a gente, trocando a ideia. Mano. E detalhe, ó. E, e uma coisa que a gente tem que falar aqui, que é mais importante até do que a roupa, mano. Sim, sim. É a verdade. A verdade. Mano, é, eu, eu nunca fui um cara de. de... Porra, de conhecer os caras que às vezes mandam as coisas pra gente, né? E ser tão junto. Tão íntimo, né, mano? O Doni é um cara que. Mano, o cara não vende roupa. A equipe do Doni não vende roupa vende alegria vende energia vende parceria vende irmandade vende prosperidade vende papo bom cara é um bagulho de verdade gente aqui ninguém tá é, é puxando sardinha à tua não porque não é só o dono como o próprio Pedro, o Pedro também Pô, cara rapaziada lá mano é de verdade fica na barreira do Vasco apesar da a gente ser Flamengo eu é. ser Flamengo né você é. pode você pode ir lá é em frente ao, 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 ao Praça Carmela Dutra número 50 é, é em frente, é em frente lá o, Aquele negócio lá Do Vasco <laughs> Em frente ao São Januário Eu avisei, Dô, ele saiu avisei pra ele não. Ele, foi, ele foi no primeiro jogo lá pro Paracanã Eu falei, não precisa, não vai Falei, cara, olha só A laranja da baixada tá de feita Tá turbinada <laughs> Mas cara, pode ir lá Procura aí também nas redes sociais É muitas lojas pelo Brasil ó, fora. Essa loja vende Experiência humana. Não vende roupa. Tá? Essa é a matriz. Chega lá, tu tem como cortar o cabelo, o um almoçado. Mano, esquece. Pô, lá você até troca uma ideia e sai bem. Tá com depressão, para por lá. Tá tudo certo. pagou de bola à vontade. Bebe Red Label. Samanha é legal. Todo tamanho, pô. Todos aquele, os tamanhos. Aquele, p... que... aquele cara lá do... Pô, você sabe quem veste lá, cara? Aquele grandão aqui. Aquele... isso, varão. É, pô, o cara veste lá. O varão. Oh. Fala nisso, Doni. Doni, chega aqui, Sobral. Chega aqui, Sobral. Chega aqui rapidinho. Doni, te fazia até o um pedido, não É verdade mesmo. <laughs> Faltou. Eu tô pensando que você me dá uma moral. Você consegue, Doni? Doni, responde aqui no meu... No meu WhatsApp. Eu, eu preciso pelo menos umas três camisas pra esse meu... Parceiro, meu irmão aqui. Aí. É músico também, músico virtuoso, Sobral. E eu quero. A, a, aquelas paradas que eu não peguei aí. Né? Vou converter, vou converter pra esse menino aqui. Que esse moleque merece, que ele faz parte da minha vida pra caramba, corre muito atrás, me ajuda em tudo aqui, faz um trabalho excelente. E ele merece também fazer parte dessa parada. Nossa senhora, a fera voltou e tá sem beber. Eu tava tão bem. Cara, eu passei pela porta, só que ele Vamos falou junto. pra mim: hoje tem um negócio aí pra gente aí. <laughs> Pode pitar? Chegou dando já, né? Gosto pitar? Lá ele! <laughs> cara, falar nisso, falar em músico, temos três hoje aqui, sobrar, que é isso, rapaz? Hoje tem é recheado hoje, né? É, hoje é tem músico. Boa, e é tá cara. demais. Leandrinho, né? Boa, Leandri, é? Leandri. É. Leandri. tá demais, né, Fernando? Irmão, irmão. irmão. Leandri, ó, Leandro já parou de andar de 99 há muito tempo. É. Já parou com o 99 a música. Meu muito irmão, Deus, só o que ele já roubou aqui no morro. 10%, né? Justo. Ué, não, agora, a parte agora: gente. qual música que tá vindo aí, né? Leandro Bora. Em... Ué, De, um... Deixa na conta. Daqui um tempo tu vai falar assim: ó, oh, tu tem que ouvir aqui? Eu já tenho o um violão já. <laughs> Violão já tem. De outra. Chegamos aqui, ele já tava, tá? Já tava já. Marcou o um horário e chega duas horas antes. Ué, tá em casa, Pô, tá, era... morando, tá morando ali aqui, ó. Tô tô passando, aqui, tô ele passando tá morando aqui Eu mais nesse, na recepção, agora tá direto já. Nada, tá ali, maluco. Gente. E tu, cara, é, é, ele tem essa vertente toda, é porque é uma parada inerente até a, a formação normalmente. Mas como é que é a tua formação como, como cantor, como músico? Irmão, eu. Fora o pagode, né, que é o meu trabalho, eu te confesso que eu não ouço muito pagode. Eu curto muito RB, eu curto muito Afrobeat. Meteu o mar! Eu curto muito. Fala de novo. R&B, oh, Afrobeat. branco! Ó, aqui, ó, aqui, meteu o mar, olha aqui, abra aqui. Foi de verdade, de verdade. É, é, é muita. É, eu tô conhecendo, tipo, isso tem uns dois anos, mais ou menos, é muita cultura. Oh, só um sorvete de baunilha, Eu do... curto aberto, ah, é, a baunilha é. aí, cara. E te confesso que o Leandrinho fez. O Leandrinho faz, faz parte disso também. Desse tempo que ele entrou O Leandrinho hoje, ele gera o trabalho junto comigo A gente não tem empresário, né? A gente aí, é aí. sozinho E O Leandrinho me fez despertar Essa, essa, essa Esse gosto pela música negra né? Hum. Porra, amo Ele sabe que eu não ouço muito pagode Nosso carro de tipo paciente assim, ouve muito é, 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 Curto macego, curto é, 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 Quando chegar para você no teu ouvido Bosta aí você vai mudar o teu conceito de vida eu preciso, preciso conhecer essas paradas aí. Bostumen, esquece. Aí. Eu conheci o Super Bowl agora há pouco tempo. O que você ouviu aí? Esses caras são tudo foda. Oxe, Pô, tá maluco. Brian McKnight. Esquece. Bom, compras, Brian McKnight. Você pega e bota lá Bostumen, aí tu vai ver a verdade do que é a música negra Vera no que, ó. não ouvi. Esquece. Eu tenho um sonho de conhecer o Veeduto de Madureira. Nunca fui também. É, nunca cara, fui. Mas tem não, vontade. mas cara, assim, tô brincando. Claro que pra mim o pagode, a música negra. Ela é inerente a uma origem, mas como, como nós negros, a gente faz pelo mundo. Então, tudo que é, que é bom e que, independente da cor que você tem, você curta, é importante. Claro. Às vezes, existe a questão da apropriação. É, é uma parada que eu, eu, eu não consigo entender muito essa vertente, de, de, algum, de algumas vertentes da nossa origem falam, mas eu respeito porque é, é, eu me importo com o que é nosso, como Sim, origem. claro. Entendeu? Mas eu gosto que as pessoas curtam tudo que a gente faz. Então, quando eu vendo um ticket para um evento, por exemplo, quando eu for fazer um evento, por exemplo, o um evento do Mumbuzinho, que eu já fiz vários, quando eu vou vender um ticket para um evento do Mumuzinho, de um evento meu, eu quero que a música dele atinja o máximo de pessoas pessoas possíveis. E aí não tem classificação, não entendeu? É Porque é, eu quero que os nossos artistas atinjam todos. Entendeu? Que é para todos. Música é para todos. Maracanã nem tanto. A música. <laughs> Mas é maneiro, tu parar de assistir. Inclusive é foda eu vi o documentário do Thiaguinho, né, no YouTube que ele fez. E ele fala quando ele sobe no palco, né? O primeiro show dele que ele mostra ali, tipo, ele falando que. Gente, um músico negro, né, estando aqui com respeito de vocês, pô, isso é muito foda. Né? O, o samba, eu entendo isso, né? O samba é isso, o samba é, é, é o público negro. E eu tô entrando no público negro. Então respeito. Pra ele. Entendeu? Vai ele. <laughs> Eu tô entrando numa cultura de, do público negro. que é foda. Acho melhor tô... cortar a tua pitada, tá hein, Jota. <laughs> Canta uma pra gente aí. Mas é de foda. Qualquer uma? Ué. Vambora. Canta, eu vou na pizzarrão. Vai. <laughs> Balancinho. Faz um travesse Dó maior. Balancinho. Trocar uma corda ontem. Corda nova. O pessoal tá aqui. Leandro já teve três. Só essa semana. Se for contar, dá mais. Não, faz um. Um Ré menor pra gente. Não é sempre que eu te vejo. Que eu te desejo que eu quero que você me toque me abrace e me provoque não é sempre que eu te quero mas confesso que eu já te quis mas agora tá ficando estranho já não sei se eu estou feliz me desculpa eu não queria magoar você me desculpa mas é melhor a gente não se ver é demais porque eu não posso mais fingir que eu te amo sem sentir no coração o mesmo sentimento a mesma eu não sei como te dizer que já não tenho mais você dentro de mim. Não posso mais me enganar. Porque eu não posso mais fingir. Você é boa demais. Caralho, é bom, é bom, é bom, é bom, é bom. O negão tá amassando ali na foto. É o rão? É o Rão. <laughs> oh, coisa linda. Oh, cara, é como você está olhando o movimento agora com essa nossa, nessa nova crescente porque nós tivemos há pouco tempo um... um o pagode ele estagnou para baixo e ficamos ali vivos claro porque a gente é, é, nunca fomos pequenos, porque o, o som do Brasil é o, o samba e, e ficamos ali aí tava lá sertanejo aí veio trap a maçã e agora o pagode volta é, a, a, a tá maior que todo mundo digo em números, tá? Eu tô falando, a gente é maior, não adianta. A maior evento pelo Brasil afora: se você a cada 100 eventos no Brasil, 60 são é, é de samba e pagode. Mas a gente estava numa na questão de números na internet um pouco diferente do, do, dos outros segmentos. Os outros segmentos dominam, dominam ainda, né? Um pouco se somarem eles, e, e a gente agora começa a pegar números que são. Normalmente, dos outros segmentos. Como é que é a tua visão do que a gente está vivendo na internet, do nosso segmento? Fernandes, eu, eu acho de verdade que é a soma dos fatores. Na minha concepção, é a galera da antiga que ainda permanece, que mudou, deixou um pouco o ego de lado, de falar, não, que tem que ser assim, que tem que ser assado. E aí se adequou, se adaptou a não só a tecnologia, mas eu acho que a organização de um show, de um palco. Não perde a identidade, não perde o repertório, mas de, de colocar. Você vê esse DVD o Chão de Pilares. Pô, ele tá com uma paleta de cores bem legal na vestimenta, né? Aquela coisa para prender a atenção da galera e botar o samba onde o samba realmente deve estar. E. E eu, sinceramente, cara, diferente do que. O que. Um cara que eu respeito muito, tenho uma admiração muito grande por tudo que ele construiu com o samba. Tudo que ele contribuiu pro samba e tudo que ele fez pela vida dele até hoje. É, diferente do que ele falou, que ele teve uma fala que eu discordo, que é o pele é problema, é, eu não acho que a nova geração é uma merda. Tá? E eu acho que a nova geração tá vindo para dar continuidade a tudo aquilo que a gente aprendeu com os mais antigos e para dar continuidade também à nossa verdade. A gente tá aqui, tá diante do Jota, que é uma nova geração. A gente tá vendo a vibe, a afinação, a maneira dele cantar. A maneira como ele tem levado a música a sério. Você vai falar que esse produto é ruim? Você é, é... vai falar com o Amaral é ruim? Ian é ruim? Você vai falar com o Ian é ruim? Porra, tem como não, Você vai falar com o Batucaê é ruim? Juanzinho? Com todo o respeito, porra, eu consegui. Porra, na rádio número um. Do nosso país atingir, passar o número de um milhão de visualizações. Eu fiz uma gravação num pagode no YouTube que ultrapassou também o número de um milhão de visualizações. Porra, com toda a humildade do mundo. Porra, eu tô vindo agora. Você vai dizer que o meu trabalho é ruim? Não pode. Porque quando você fala que quem tá chegando é ruim, porra, você joga um balde de joga fria. Em toda uma geração, né? Porra, meu irmão. Porra, não faz isso, velho. A gente sabe o quanto dói, irmão. A gente sabe o quanto é difícil. As, nós estamos na rua. É a gente que tá falando com o nosso cachê X e muitas das vezes para botar o trabalho na, na rua, a gente tá tocando por Y. Você acha que essa fala dele se deu aqui? Eu acho que essa fala dele se deu porque assim. É um cara que trabalhou, porra, com os maiores artistas, né, mano, que você possa imaginar. Reinaldo para caramba em São Paulo. Acho que a ida do. Do, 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 do Reinaldo para morar em São Paulo. Também faz parte muito do, do trabalho excepcional que o Pelé fez. Porra, alice é Brandão, Fundo de Quintal. Os maiores artistas. Ele quem fez e ainda faz. Então, como é que você. Saudosismo. Saudosismo! Entendeu? Ele é um, ele é um cara ó concurso a nível de produção de samba. É, mas... e, e tem o meu máximo respeito. E, e pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. É, é até chato isso que eu vou dizer, porque tudo que a gente fala a gente tem que explicar, porque a galera vai falar, pô, não, porque o Renan tá, tá chegando agora, tá falando não. Eu só tô dizendo aqui o que muita gente da minha geração, muita gente que eu, eu estou passando e sentiu quando ele falou isso, a galera teve gente que não teve coragem de falar. Pô, então a família Macabu joga masquete? O em Santa Fé, que é um pouco mais velho que a gente, mas estourou agora com duas canções maravilhosas. Adame. Pô, o Adami, cara. <laughs> tava falando com, a, com, com o Pablo ontem. Os caras acabaram de gravar um DVD no Clube Mauá lindo. com, com, com participações avançado, né? incríveis. Não podia, mas lindo. Aí você vai dizer que essa galera é uma merda, porque foi essas palavras que ele usou. O amigo lá perguntou o que você acha da nova geração do samba? Ele respirou. É uma merda. Meu, foi o Brito. É? Foi, o Brito. Pô, não faz isso, cara. Porque quando você, porque assim, no primeiro momento, o Brito, o Brito deu alguma réplica, falou alguma coisa a respeito? Não, só perguntou e colocou o posicionamento dele ah, lá. Então eu vou dar a minha, uhum. eu sou corajoso para dizer. Eu acho o seguinte, eu acho, eu tenho uma visão do Pelé, problema do é seguinte, é claro que ele fez parte de um, de um momento do samba importante. Sim. Onde o nome dele merece ser respeitado. Muito. Só que eu acho que ele perdeu o time. Talvez por ter perdido o time e ter ficado buscando ser a mesma coisa do passado, não se adequou à evolução do que vem acontecendo, ao invés de tentar entender e, melhor, e, e ajudar a construir um novo momento do samba e do pagode, samba, porque pagode é reunião. De pessoas que fazem samba, mas vamos colocar assim: já que a galera costuma dizer do pagode, em vez de tentar estar ali, evoluir, ajudar a evolução e culturizar as pessoas que estavam mais novas, ele está preferindo criticá-los. Sim. E aí, e isso, isso, isso para mim, ele, ele comete um erro até na história dele, com isso, entendeu? Porque a história dele é importante, independente das coisas que as pessoas pensam do Pelé Problema. eu... eu Discordo de muita coisa que ele fala, mas eu respeito muita coisa que ele, que ele também é. E eu acho que ele acaba é, diminuindo o tamanho e a história dele com uma fala, para mim, infeliz em relação às pessoas que hoje levam o samba para mais longe, sacou? Eu não posso chamar, como você falou, você citou alguns nomes aqui, o RDN é uma merda. Eu não posso chamar que essa rapaziada é toda uma merda, porque eles que vão carregar o samba daqui para frente. Cara, o próprio Fala Comigo. Entendeu? O próprio Fala Comigo, que é o grupo que o Leandro Brito. Né? Eu acho que ele gera a carreira dos meninos. Eu vi, eu vi uma publicação do Tier hoje. Acho que foi hoje ou foi ontem. Uma publicação do Tier, aonde ele coloca nos, nos stories que a roda de samba do Fala Comigo com o ti atingiu o um número de um milhão de streams no Spotify. É qualquer como, coisa, né? como que você vai dizer que a nova geração do samba é uma merda, Fernandes? Não, não pode, pode, cara. Não pode Porque assim, se pega num momento como me pegou, que eu ainda não tinha um milhão de visualizações, que eu não tinha um número considerável de seguidores, e nem a agenda que graças a Deus eu tenho hoje, te faz pensar: caralho, tô no lugar errado. Eu tô fazendo realmente tudo que eu tô fazendo é ruim. E quando você. E então os músicos, os produtores de hoje são uma merda. pessoal Camisa 10 é uma merda. Porra, mano. <laughs> eu, eu, eu tive. Eu tive a oportunidade de ir no, na, na Semana Maluca do ano que passou. E a galera do Camisa 10 lá no, no Bar do Zeca, na Não unidade de Água Sul. Pô, quando os meninos chegaram. A, a, a euforia do público. A ascensão que os meninos tiveram. Foi um bagulho muito. A galera que vem lá, acho que é de, é de Goiânia, né? Porra, Goiás? É. Porra, terra do sertanejo. Os moleques conseguiram driblar muita coisa. Porra, o sudário lá dentro de Uberlândia. Praticamente caiu na porrada no mundo, né, galera? Caralho, mano. <laughs> aí de Minas Gerais, tu vem o quê? Tu pensa o quê? Do samba. São poucas pessoas. Tu lembra de Clara Nunes? Né? Claro. Acato. Tuning Gerais. E tem acato nessa história, gente. O SPC. Tem um acato. E, e aí, aí você pode e pensa. Porra, uma cidade, né? Que não tem é, é, propriamente dito tanta visibilidade pro samba, eles conseguem chegar no cenário e aí você vai dizer que essa galera é uma merda? É você jogar, cara, um copo de água no chope? É você derrubar a, a, a alvenaria que muita gente tá demorando muito a construir, pô. Então, um sonho, então né? vou te fazer oh, pode vou te fazer, vou, isso? Vou te fazer uma proposta. Pode? Canta uma música pro Pelé Problema agora. Em homenagem ao Pelé Problema. <risos> pode. Pode. <laughs> Uma, uma música em homenagem ao Pelé. Escolhe aí, qualquer música. Precisa ser uma música com uma história pra dar nele. Eu é. Falar dele. é uma música que você curta pra dar de presente pra ele agora, uma homenagem pra Vou ele. dar de presente pra ele, pra ver se ele olha pra gente contra os olhos, né? Uhum. Qual a música? A tua. A minha, é. A Legal, minha. É. é. Essa música na verdade, ela não é minha, mas veio para mim. Composição do falecido Renatinho Boca Louca, que Deus o tenha. Eu contei isso aqui outra vez, eu vou falar de novo, em 2018 eu tive a felicidade de fazer uma participação com o Boca Louca no barril 8000 do Meia E para impactar o Renatinho, eu cantei essa música primeiro. Eu podia cantar três e ralar. Eu falei duas. Pegou é nosso nosso bagulho que cantou é me rala. Eu falei duas, vai ser pro público, uma vai ser para impactar ele. E foi a melhor coisa que eu fiz, porque quando eu acabei de cantar, ele falou, cara, ninguém nunca cantou essa música, se você quiser regravar, pode regravar. E aí, papai disse, céu meu senhor, eu regravei. Direto pra você, Pera Problema, uma Não interpretação mais, de Renan Oliveira. sim eu te quero, essa paixão me pegou de jeito E quando a gente se apaixona, tudo é perfeito não tem defeitos. Achei que ninguém mais, nada mais, ia tirar você de dentro do meu peito. Mas de repente tudo se modificou. Você já não é mais aquele grande amor. Melhor é resolver pra gente não sofrer. Ontem não me via sem você. Hoje eu não me importo te perder. Acabou. Deus abençoe, meu irmão. A nossa história cara, vai ficar guardando na memória. As nossas trocas de beijinhos nos momentos de carinho. Ó, esse aqui é o filho do meu irmão. Né? Pedro. Aqui, ó. O xará. Seu é cara que su substituirão. Faz a música do pai continuar é pelos palcos da vida do Boca Louca. Moleque. Deu continuidade ao legado. Tô doido esperando vocês aqui. A hora que vamos fazer pagode. Te vi lá no. Lá no Ressaca, adorei. Muito bacana. Moleque tá arrebentante. Assim, Deus te abençoe. Top. A evoluir cada dia mais. Para evoluir cada dia mais. Oh, se liga. E deixa eu te falar uma parada. A crítica ela tem duas vertentes a gente tem que escolher uma. A crítica tem um, tem um jeito de ser: ela vem para fazer você parar. Aí você olha essa crítica e fala assim: ah, não serve e não, não, nunca mais presta atenção. E a outra é quando você ouve a crítica como um aprendizado, independente de como ela vem. E aí você evolui. Tamo junto, parceiro. É tá? Que Deus Eu deixa saber de os. A crítica era <laughs> muito mais importante do que elogio, pra gente melhorar. Isso aí. Beijo. Tamo junto. Bora. É maior resposta pra ele também, né? É, não é? Levar fácil, essa né? por boca louca, né? Não é fácil, fascina. Muita não. história, né? Você tá falando do boca louca, Porra, né, mano? Muita é, coisa. É, muita muito coisa. Sério, né? muita o um legado. Como é que tá sendo tratado pela, pela rapaziada do Pagode? Como é que você, com quem você tem mais relação aí? Como é que tá essa tua vivência, Fernandes? Eu eu, eu sou uma pessoa tipo um artista de, de poucos amigos. Tipo assim conheci Renan agora, curti a vibe dele, a energia dele. Eu sou isso aqui, entendeu? É, Ian meu irmão. Gosto muito do Aguiar. Aguiar é um cara. Eu gosto pessoas, pô, vai estar tá aqui. Aguiar, vai estar tá aqui semana é. que vem. Vai estar tá o Souza e Aguiar. Aguiar. Pô. É. Rapaz, o Buvuca foi pro hospital. O Souza e Aguiar. é guiar. Aí mais uma vez eu falo pra você. O Aguiar, cara. O moleque, o moleque é um showman. Aí você Ai. vai falar que o Aguiar é ruim, cara. Tem como. Pô, pelo amor de Deus, cara. Ó, vamos do início aí, vamos do início. Rapaziada, tá mandando aí, ó. Olha aí, rapaziada, tudo aí. Laranja. Cara, eu quero agradecer demais o carinho de todo mundo que tá, tá trocando ideia com a gente no chat, falando de vocês. Tá vendo? A gente tava demorando pra entrar. É. Uhum. A Nina, a Nina mandou... Dá uma rolada aí, por favor. <laughs> ah, lá ele. <laughs> laranja, laranja lá em Carmo ah, Laranja, lá. pô. <laughs> Leandro Laranja. É aí, por favor, você, aí. canta só de caô. É atorado. O momento tá polêmico, esse laranja é uma pia. Esquece. Laranja. Ele ama. Ele é sensacional. Ama a vovó, cara. É. morou em Mongu. O sol lá ressecou ele. <laughs> tá bom, laranja. Deus te abençoe. Cara, Bruno Almada. Esse cara, meu irmão, esteve comigo no meu pior momento, me dando conselho, me ajudando. Cara, Bruno, gratidão por tudo, irmão. Tamo junto. Aí, é Thiago Golden, mano. Golden. Thiago Golden. Abandona ele. Não abandona, não, não hein? Obrigado. Aí, irmão. Irmão. Pô, a gente tá falando, irmão. Ex-vocalista é, do. De esquecendo de falar da... do Binho também, de né? Falando do oh, Como é que vai falar te... que o Binho é ruim? Porra. Esquece. Cara. Binho é um, irmão. Binho, é um Binho. tem um carinho enorme. Um carinho ah, bizarro. Google. Aniversário Google. dele ontem, né? Ele anda no groove da pizza. Esquece. Renato. Essa pizza é diferente. Ai que amassada! <laughs> <laughs> groove da pizza foi foda. Do... Alô MT, Cantor MT. Caraca, <laughs> velho. E Aí a galera tá vindo forte, tá viu? É. Aí, ó. Pois é, Aqui, ó. Pera aí, problema é relíquia, é mas deu mole no papo. Ah, é. Pô, realmente, deu é mole. Reto, papo é reto. Vamos cantar vocês dois juntos? Pode ser? Vamos fazer Amor, esse registro? De, um, de uma parceria. Um, um é fizz. Um fit. Rapaz, esse negócio de fit foi muita loucura, né? O Ferruz, daqui a pouco nós vamos trocar essa ideia. Ele foi o rei do fit em 2022. Aí o Momozinho, em 2023, assumiu o posto. de Quem faz mais fit. Esse ano, como é que será esse ano os fit, cara? quero ver quem vai ganhar esse ano. de tanto fit. Né? Mas vamos ver. Hoje agora, vamos assistir esse fit desses dois aqui. Escolha aí qual a música. Ah, acho que. Vamos? Vamos, pô. Escolheu Sim, bem. É Serginho Meriti. É. Boa demais, né? Um dos compositores mais gravados aí, do nosso país. Aí, pega esse aí. J. Renan Oliveira, no Movuca. Faz a honras, meu compadre. Vamos. Agora. Não vou pedir a conta Já estou gostando do ambiente O seu astral Inexplicavelmente Garçom, me traga, por favor Uma gelada e mais um quente Que eu hoje estou por conta Pra que que eu fui brigar com ela? Se toda briga sempre deixa uma sequela Eu vou beber, eu vou zoar Hoje eu não volto pra favela Vou beber pra tentar esquecer Vou zoar até o amanhecer Esperar a saudade bater pra retornar Pra resolver Tentar me controlar daqui pra frente nani, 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 Ninguém pode raciocinar com a cuca quente Eu vou beber Eu vou beber pra tentar esquecer Eu vou zoar até o amanhecer Esperar a saudade bater Pra retornar Pra resolver Tentar me controlar daqui pra frente nani, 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 nani. Ninguém pode gastar assim na com a oh. cuca Sérgio, me deixe. Eu é. vou morrer, Vocês estão de sacanagem. É linda. Eu, hein? Cara, é, nós temos um momento especial do, do canto aí, né, meu compadre? Vamos, vamos abrir o canto aí? Mas, cara, que feat bonito, cara. Vocês fizeram agora, Boa, gostei. É. Maneiro pra caralho, mano. né? Porque essa música é muito foda, de um cara muito foda, de um momento muito foda. <laughs> Essa poderia ter sido pro Pelé Seria melhor isso. <laughs> Cara, ó, o Batalhão de Foda do Fernandes, que a gente fala um bagulho, ele vai surfando <laughs> vai entrando, até a hora de desligar a câmera. Ele é uma Caralho, p. Caralho, é minha mulher. É minha mulher, é minha mulher. Traz checkmate. <laughs> checkmate. Caramba, calma. Eu... Cara, vamos lá. A gente tem um quadro muito legal. Bota primeiro a, a, o. Aqui, ó. Vamos produzir direitinho, vamos lá, vamos ensaiar, vamos ensaiar ao vivo. Coloca a logo do Cantaí. Vamos lá. Foi? Joga na tela. Vai, joga na tela, canta aí. Sem produzir é assim mesmo. <risos> é. <risos> O VS cerveza paga, Foda. Nós vamos falar disso aí. É, tô... Não, vamos falar isso aí. Porra, já aconteceu, Pô, já aconteceu que cada que coisa, o é um bagulho de VS, dia, mano. Pô, meu... Dá Davi que que do pro... Aí. Isso. Canta aí. Então, nós temos um projeto chamado Canta Aí, que é exatamente pra todos os compositores, grupos, cantoras, cantores. Você que, enfim, quer mostrar a sua versatilidade, a sua canetada, tudo mais. A gente tem esse projeto aqui. Feito exatamente para você. Funciona o seguinte, você faz o um contato com a gente... E aí a gente troca uma ideia, vê tua música e tal... Dá aquele desenrolado certinho, você investe no teu talento... E a gente mostra tua música pro mundo! Nesse projeto e com a chancela dos cantores que estão na mesa aqui. Hoje, por acaso, é J somente e Renan é Oliveira. São fracos demais, cantores <laughs> fracos. Não tem nada para fazer, eu não gosto deles. Mas aí nós temos o primeiro hoje... Que é exatamente dessa galera aí, ó. Diego Cadê? Diego, Diego Moté? É. Essa música é muito bacana, interessante. Você vai curtir demais na interpretação dele. Vambora! Solta aí. Fala rapaziada! Hoje no Canta Sua Música teremos a canção pontos em de Dieguinho Moté. Esse cara aí que já é freguês aqui do Canto a Sua Música e a gente gosta muito dele. Então, confere aí com a gente e vambora. Continue assim. Não mude mesmo que o relógio gire o ponteiro para o lado oposto. E eu tenha medo de um dia nosso beijo se imaginar perdendo o gosto. Mude a ponto de deixar o orgulho imperar o abismo no sofá. Entre nós dois, entre nós dois. De cabeça quente só falo bobagens, vejo na hora e me arrependo depois. O ponto zen da gente é você. Mas a entender que quebra-cabeças de peças iguais não se completam, mesmo se eu não quisesse, você é me pessoa certa mesmo com gênios diferentes, você é quem me completa, jeito gostoso que se tem. Acorda diferente, Caralho, né, Caralho! Que Gostou, né? Cara, é. Velho, é. Mostrou, cara. Caralho, maneiro! Muito Motel. legal, ó! Dieguinho, Dieguinho! Diego, Diego. Diego Motel, Motel, a gente já tá seguindo Motel. você. É. Aí, obrigado pelo carinho! Motel. Pô, tirou onda! O Motel é o, o compositor, o cantor, eu não entendi muito bem ainda, nós vamos saber agora se, se a figura é a mesma! Acho né? que ele é tudo em um. É, cantor acho que é o outro, é. Cantor é outro? Mas mano. muito legal, cara. Música gostosa de ouvir, pô, né? Pô, vê é, se é. acha aí o moleque que canta bem, mané. Vou jogar uma rouba do amigo aí também. Vou tentar achar o cantor também. Se você tá... Ô, Moté, se estiver falando comigo, estiver vendo aí, manda pra mim aqui o cantor também, que a gente... Pô, legal, Quer dar moral mano, é, pra maneiro. geral, é mesmo, tá bom? É ele, é ele mesmo, né? É ele mesmo? Pô, esquece. Muito esquece. pra caralho, né? Parabéns, moleque. Tamo tira junto. Pô, salva de palma pro Moté. Obrigado por participar do Canta aí, seja sempre bem-vindo. Muvuca, desculpa. Tem pitaia? <laughs> Caralho. Esperia... pessoal daqui animal. Manda, de eu pedir mais uma também, manda um caminhão respeito, pra casa cara, desse cara. menino. Esse, esse tipo tá de vermelho, que coisa Caralho, linda. Hein? Eu lembrei da minha filha, cara. Que outro dia minha filha falou assim: pai, eu quero pitaia. Eu falei, minha filha, calma aí, a gente é daquela onda da goiaba ainda uva, no mar. Ela, não, pai, que eu vi no TikTok, a menina comendo pitaia, eu quero pitaia. Filha, essa pitaia aqui o papai não vai levar, porque essa pitaia é pra adulto. Mas se o papai puder, o papai vai levar uma pitaia para você. Justo. Ó, o, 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 Doni, o Doni tá falando aqui, ó. O Doni tá falando aqui que ele vai mandar... Vai mandar fazer pra tu, tá? Não esquece. Obrigado, obrigado pessoal da Ela, Doni, obrigado. Obrigado, tá, Doni. Vambora. Bora. Tem que levar o cavaco, cara. A loja... A gente fez um samba lá na loja, que maluco. Caralho. <laughs> no meio da roupas, no, no mostruário... Fizemos samba, meu irmão. Aquele dia lá? Aquele oh, dia foi foi? Aquele dia lá, pô, ok, foi foda. Irmão. Ter que ir lá, <laughs> vamos contar jeito. essa história? Vamos contar é. essa história. Vai ter que ir lá. Eu cheguei lá, o pagode já tava comendo solto, né? Eu tava Furo lá, tava lentinho, transpirando amor. <laughs> Deu vazão, não, mano. O bagulho Luquinha, muito, né? geral aí tava, pô. Tava lá cantando todas também. Que... Tava aí, chocolate, você sobe, né? não tava. Tá, tá, chocolate, isso aí, <laughs> tá, Derretendo bem. E o bicho pegando, pá. Gosta de comer solto, negócio de cachaça. O brinco tá ainda, tá aí. Brinco te Rolando, pá. Obrigado. Só que, pô, nós a gente gosta de um caramelo, né? Gosta de um negócio mais pra cima. Justo. Aí. Não acredito, tava propício. Tava propício. Tava propício. Aí acenamos, acenamos o desejo ao nosso gênio da lâmpada chamado Doni, né? <laughs> aí Doni fez a correria lá, chegou o um negócio. Caramelozinho. Justo. Chegou. <laughs> Contei aí, <pai>. Aí chegou. Aí <laughs> o Bovuca chegou perto de mim e falou: essa garrafa aí. Eu falei, Bumbuca, tá aí. Aí ele: vamos ver, meu irmão. A gente se está... nos servimos. Olhamos um pro outro. Só que quando tem muita câmera, a gente tem que ter cuidado com o Cuvar, né? Com a leitura labial. A gente se abraçou e falamos assim: tá na garrafa de red? É red. Então vambora. Caímos pra dentro do Fogo Paulista. Que isso? Porra, meu irmão. Eu aí. Porcar, né? Lembra, lembra, Leandro, lembra do Domecq? Pô, a agora assim, vai lá, pega o Domecq pro voo. Acidente de percurso. É, Pelo mal aí. Rapaz, eu fui parar longe, aquele dia, ele riu. Caminhei pra caralho. Aí, pra dentro, aí ele tava tá me zoando, que eu tava suando igual chocolate sexual. Ele tirou até a bandana, filho. Toda hora eu passava a mão na testa assim, ó. Caralho, pretão, eu falei, ô. Um calor. Tá na garrafa de red. É, Aí ele, caralho, moleque, Rebetão, que Isso, Dolly, tava maravilhoso. <laughs> tava bom demais. Porra. <laughs> Pô, tinha até um gelinho lá de coco, né? É, aí, é a, a produção, é a produção da moral, gelo ah, é de louco. coco, rádio. É de... ah. Isso é lindo, Aí a minha mulher, tu não falou que ia pegar um look pra tocar? <laughs> Pô, quando ela viu os stories, meu irmão. Coro, é a gente lá dentro da barreira do Vasco. Pô, ficamos lá até. rapaz, tem uma rapaziada da Bahia aqui, ó, mandando pra mim. Aí, mané, vou ganhar os presentes da Bahia. Foi nem a é da minha mãe aí, ó. Ó, ó, ó. Olha lá, ó. Pô, legal, hein? Aqui, ó. Já encomendei a sua, pretão. Aí, aí. Que isso. Aí, aí ó. Ah. Alô, Kleber. Ah, ó. Não promete pra criança que vai mandar de comprar ah, doce, não. Que vai ter que. Só guardando, olodum Ô, Lodum, me apetece muito. Eu gostei daquela camisa que tu usou no dia do Ian, pô. Top, do Cartola? Ah, do Cartola. Oh, top, maneira. Não, aquela... aquela ali é... Não, aquela ali é meu cupade. Meu é cupade? É, é meu cupade, isso aí. Meu Maneira pô. Pô, cara, é... meu cupade... Tem uma galera que me veste legal. Preteita. Acho que eu sou diretamente... É, é Preteita não, pre... não eu falei errado? É, é Preteita, mas é isso que camisas a né? Sim. A Preteita é, tem é, as identidades do, do, dos grandes artistas e, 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 e personagens negros da história uhum. estampada. Meu compadre já é o pagode estampado. Uhum. Pô, são pô, aquela do Cartola. Que Eu top. tenho umas duas do, do Reinaldo Foda que eles mandaram para mim também. Esquece, graças Onde a é Deus. Essa Meu compadre. É né? Meu compadre preteita. Meu compadre preteita da preteita, pô. Tem a do Smith, maneira para caralho. É. Tenho a do, do Da preteita Park. é aquela do amigo que tava com a do, do Mário Sérgio naquele né? É. É também isso. Aquele dia que eu vim, né? É. Não, amigo não, cara. Eu ia falar o nome não. dele mesmo. O cara pô. não morreu, não. Eu sei, pô. É porque o Hercula falou assim: tu lembra o Hercula? Ai, canta o samba aí. Meu Deus? pô. Aí ele tava com a camisa do Mário Sérgio. É. Aí na camisa tava, pô. Tanto é. tempo a luz acesa. Aí eu fiquei olhando, eu fiquei olhando pra ele assim: canta o samba aí. Eu olhei a camisa e falei: não, é maior aí. Aí olhei pra lá: tanto tempo a luz acesa, mano. Foi empolgado, né? Aí, pô, um acorde daqui pra lá, sei o Aí, esse daqui rindo pra cacete, ele do <laughs> outro lado. Aí, quando acabou, aí ele. Caralho, tu me fudeu nessa <laughs> música, mano. Porra, caralho, cara. Errou tudo pra Porra, <laughs> caralho. Pô, o Herculano amarra Duca, tu me fudeu. cara caralho. Trava... Aí, eu... foi um dia que o Herculano bateu toda na trave. Tem, tem, tem! Isso é colático. Esse dia foi trem pra caralho. Eu te amo, não foi proposital. Até porque eu, eu só quis sim. te surpreender, não foi. Pô. Você falou pra mim, não. É porque ele, ele tava assim... com aí. Você falou que não canto aí pra mim, pô. pô. Aí, ele tava com a camisa já do, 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 do Mário Sérgio. E tinha um trecho da música. Eu falei, ó, ah, vou cantar essa. Não, Meu irmão, deu aqui, ó, plau, plau, pin. Uf. Aí, não, e eu já me liguei? Falei, não, vamos, não. Na segunda ele vai acertar. E continuei cantando. Vamos, Vuka aqui. <laughs> tipo assim, não é isso aí, meu compadre. eu? Vai acertar uma? Não, e eu cantando aqui quero não quero não rir, meu. Isso. Nada que eu possa fazer. Aí não, quando... é... E o corte rendeu pra caralho. Não, e o corte Aí depois ele ficou por aí. Aí mesmo, foda-se. Eu... <laughs> <laughs> mano, o recuo esquece. É é, é. Porra, mas mano, é, independente de qualquer foi, coisa. É isso. É. Um cavaquinista excelente. Tá Excepcional. Tá um cara que muita gente tira como maluco. Ah, mas é. Mas defende. Não. Maluco pro bem, pô. Tá maluco pro bem, Defende é. as causas de músico pra cacete. Porque tem muito músico que tem os mesmos questionamentos do que ele e não tem coragem de brigar pelos outros o ele briga. E às vezes nem de se defender. Reclama, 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 mas se submete. Eu já fui músico, irmão. Tocava percussão, hum. sei como é que é. Então, o que ele faz pela gente é maneiro pra cacete. É o papo que tu deu agora aqui, né, mano? Tu defendendo a nossa parada. Isso, exatamente. Ele ah, defende também a nossa parada. O é foda, ele, é foda, ele faz tá história é. mesmo, bota a cara dele, menciona. É. É e sabe que ah. ele pica. Porque Mas. Ele tem coragem, ele faz Mas pra nesse coragem, Mas, Mas nesse dia. Mas nesse dia. Hercula, nesse dia. Só atravessou. Só... Nesse dia foi ejaculação precoce. <laughs> só, acertou... só acertou a pestana, filho. Não, também não. <laughs> também não. Logo, graças a Deus, Ô, oh, meu cumpadre. <laughs> que que eu vi? Porra, caralho. Esqueci. Alô? Porra, me cobrando uma hora dessa, meu cumpadre? Não dá. Depois aí não. Né? não pô. Puder, Liga depois, pô. pô. Eu, Todo meu... mundo que deve sabe o que deve. Falar nisso, você que me deve. Forte abraço. <laughs> gente, outra coisa. <laughs> Porra, não, não, vou falar isso não. Pode falar, fala, fala. Começou, termina, meu velho. Cara, vocês estão vendo a gente trabalhando aí, graças a Deus, né? A gente tá buscando o nosso lugar ao sol. Porra, vocês às vezes pedem um advancezinho e aí te Devolve, a gente ajuda. Eu devolvo, gente. A gente precisa. Te paga a conta. Nada mudou. Mas é a mesma coisa. Então, por favor, você me ligou emocionado. Me compadeci. Ainda escutei merda. A minha preta falou: Ó, oh, não dá. Depois eu vi que não era pra aquilo, tu então... tu já percebeu que toda vez que a nossa mulher fala assim, não vai ou não dá, não faz... Porra, mano. Tem alguma coisa. Não dá sempre... Mano, elas estão sempre certas, mano. É incrível, mano. Incrível. Pô, quando eu devia, nego me ligava, falava que eu não pagou de me juntar e o caralho. Aí é agora que eu, graças a Deus, eu tô procurando acertar o bagulho, aí é eu castigo, então... E que eu... E que eu... Tá voltando, né? O castigo, então, agora é nego me dever, né? Tá bom. Tu pendurou muito, tô pendurando em você. É, agora o nego vai lá, né? Lá ele. Ninguém pendura em mim, porra nenhuma, não. Véio. Tá cheio de pitaia já também. Tô não, porra. Né? Agora tô começando, tô começando a ficar igual Vai passar a bola até porra. Porra, cara. Entendeu, gente? Ligou, pediu um advance, de TUM. Acabou. Tá Lembrou de novo, até. Volta, volta, porra. Dá, volta. Cara. Cara. É, o dinheiro, dinheiro é igual bumerangue, mano. Você uhum. vai ter que voltar A vida é uma vida de mão dupla, hein? É. Porra. Aí. Posso aproveitar esse canto aí? Posso fazer um canto aí ao vivo? Pode, é. Tem problema? Não, ué. Eu tô com uma aqui na. Presta viola aí, velho. Com todo o respeito. Eu, ah, tu joga nas. Na você joga nas 11, né? Eu tento, eu tento. Tá bom. Tô começando tô... a escrever um negocinho aí, que eu. Que eu... Ah. Custa nada mostrar aqui, né? É. <laughs> Já passa, faça o um um Rio Pay. Você quer vai ser no picote ou vai ser o vivo? É, é, entendeu? E ela, ela, e ela e ela, ela ah, te jogou para nada, hein? Não, pô. que a corda é nova, pô. te jogou para nada, papai, você viu, né? Tá tá maluco aqui. Hum. Viu, Davi? cara pediu um o violão e afinou. Que Ai, isso? Cara, ah. tá maluco. Jogou pra nada, Davi. Mãe, qual foi, mano Qual foi, Davi? Jamais. homem Não é pico, pô. Caralho. Calma aí que eu vou afinar que Tá, vou afinar tá que tocando desafinado. É. Pô, foi, foi... Caraca, eu falei, É quinta-feira, a família Macabu. Macabu e quem mais? E Black White, Samba é. Black White. Pô, vou ah, ter gente. que aturar o, o Igor aqui, mano Aqui? É. Igor Brant. Família Macabu. Mandar um beijo, um abraço pro Igo PC. Igor da Black é. White. Black White. Mandar passeio, um beijo, um abraço pro PC, pro Júlio. Porque... O Pablo também, né, que hoje está né, no, no, nos caminhos do senhor, mas é um excelente músico. E, e volta rapidinho naquilo que você falou da nova geração. Eu, Pablo, o João do Caju. É, o João o, o João a gente se encontrou depois. Ele não lembra muito. Eu acredito que ele lembre. Mas assim, eu e o PC, a gente ia muito no, no, antigamente no Partideiros do Cacique. É por causa do falecido Renatinho partideiro. Que lá tinha a escola do cacique de, de samba. Lá ele já PC já tocava pandeiro pra cacete banjo demais. E hoje, graças a Deus, os meninos estão fazendo esse aí, esse som bacana. quinta-feira, sabe? Eu tô. Eles tô vão bom. vir aqui, tem. Ah, pô, cara, os caras têm muito conteúdo, tem muita musicalidade para mostrar. Então, por favor, é a última vez que eu falo nisso aqui hum. hoje. Não fale que a nova geração é uma merda. Se você não gosta, existem outros trouxe pessoas que gostam. Não gosta é um direito seu. Só respeita. Só mais um pedido rapidinho antes de você cantar só. Não precifique o trabalho do outro. Não vamos falar disso. Não vamos falar disso. Não vamos, vamos. falar disso. Vamos falar vamos lá. Disso. E só, ah. comentar, deixa só Tava começando quando eu comecei mesmo. Eu fui no quatro linhas. PC, o irmão dele. E tava uma panelinha, pô, irmão, que, que samba, que, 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 que energia. Pô, ali que despertou mais ainda a vontade de, de aprender. Pô, tava os caras tocando é bizarro, mano. Maneiro. O samba dos caras é bizarro. Então canta o rala com o <laughs> Jota. Irmão, vou passar, vou passar uma aproximação aqui rapidinho, tá? <laughs> o Investimento é tranquilão. <laughs> faça, faça um Rio Pay. <laughs> Como eu te falei aquela referência de Aaron de Afrobeat, também eu também curto muito tipo, curto muito trap, curto muito Felipe Rez, curto muito Ela Cruz e tipo tô começando a escrever nessa nessa um pouco nessa pegada aí, é só essa aqui. Ó. O que você tava pensando? E eu escrevendo aqui de canto Te olhando E sonhando Se valeu o risco Ou se eu me engano Vestido azul tu bota pra me provocar Mas já tem graça Ela é de raça Poucas são assim Fala a verdade, disfarça Pede um tapa na cara Pede com jeitinho pra mim Papo de Felipe Rete Tu repara no beat Mais um minuto é hit TZ da coro, o trap, o rap é o morro. Nós com faz a lade sem deixar cair. Tô com saudade de você, amor. Pra dormir com você eu faço o que for. Visconde de Mauá, te levo pra jantar. Ou você quer ficar na pousada tomando vinho? Tu não esquece, você enlouquece. Jogo na mente coisas para te provocar. Se tu é minha ou tá sozinha, te enxiga, quem te faz gozar. Tô com saudade de você, amor. Pra dormir com você eu faço o que for. Me esconde de malá, te levo pra jantar. Ou você quer ficar na pousada tomando vinho? Tu não esquece. Você enlouquece, jogo na mente Coisas para te provocar Se tu é minha ou tá sozinha Te enxiga quem te faz gozar Presente Ai eu gostei Boa moleque Boa Canta tá bem, não, né, mano? Devagarzinho, tamo indo. Caralho, vou ter Obrigado, que aturar né? esse moleque lá no programa, vai ser foda, renovou a não <laughs> é um Vou aturar esse moleque lá patinando na hora. Trapacei que já tá, tá aqui <laughs> já. Tá. Baixada Fluminense, tem muita gente. A gente lá da área lá, tem muita gente chegando, mano. É. Entendeu, mano? Sucesso, Deus abençoe, tá ligado? A é nós, sempre. Te fiz o convite ali, sexta tô falando. sexta feira eu tô hum, lá. Vai lá. <laughs> Tinha feijão na mesma concha, mano. É isso. A gente tá querendo a mesma coisa, desejando a mesma coisa. E esse Bruno Almada, que tava aqui no chat, e eu falei pra você que me ajudou num momento muito difícil da minha vida, ele me falou uma coisa que eu nunca mais esqueci. Que é quem não vive pra servir. Não serve pra viver, não serve pra viver Então, Fala. é isso. Vamos que vamos. A gente se ajuda. Mi, Hoje mi. tu vai lá. Quando eu puder, eu vou lá no... no é no Brasil, tu, tu faz? Aproveitando né? deixa todo respeito, irmão. Na capa do violão. Pega três copinhos ali, por favor. Uhum. Eu, eu quero que você faça o seguinte pra mim. Hum. Eu quero a primeira sua do fundo de quintal aí. Eita! A primeira? Eu a vou capa... pedir duas, total. Tá. Eu quero a primeira que você. Escolhe uma aí do fundo de quintal. Uma do fundo? É, vai. É. Dois tapinhas do fundo de quintal, vai. Uma, ah. cola, uma coladinha. Tem, tem, tem. Uma colada Você lá é pra hoje. gente? É. E... Aí, Olha. Aí. Alô, alô, mais tá copos. Aí, alô, aí. Thiago Golden. Gratidão, hein? Aí, ó. Mais uma do Thiago Golden. É, ó. Mais copos, gente. Irmão. Procura de verdade. Você que faz evento aí, tu tem teu grupo de pagode, quer fazer uns brindezinhos. Pro aí. Procura aí a mais copos. É mais isso. copos. Que com aí, certeza. Ó. Coisa linda, ó. So, que que dia 24 agora. Exatamente? Meu aniversário é dia 26, terça-feira, semana que vem. Só que dia 24 agora eu vou fazer meu primeiro evento. Lá na Aquários, Deck By Nova Iguaçu. Nome do evento, RJ, Comemoração do meu aniversário. Aniversário do Rafael Fugem também, meu irmão Zona de Nova Iguaçu. Tô convidando vocês. Fizemos o um copinho de evento. Vai ter chininha. Meu velho, com todo respeito... Já Pô, tô. Por favor. Só dizer a data, a hora e a roupa. É que Daqui... domingo, domingo agora? domingo agora. Domingo? Agora. domingo agora. Só a gente vê o horário. Se bate. É, das três horas da tarde. Pô, por favor. Viu? Das jogou. Das jogou, das jogou. Tipo assim. Isso aqui. Ó, ao vivo? Eu, eu vou, eu não vou. vou falar aqui, não. Mais o Pix pro homem aqui. Eu vou, eu vou, tá? eu vou, eu vou. Mano. Ó, ó. A garrafa dele. Gente... Não, mas aí la... esquece. A garrafa dele. Alô, Jean Barbosa. Ó, vou é pegar um. Vou pegar um. Caramelo. Aqui, ó, Mais Copos. aqui. Mais Copos aí, mais ó. Mais Copos, pô. Por... Ah, é isso. Esqueça tudo que é Mais Copos, tá atropelando geral. É, Vou lá no Jean do Ian, pegar teu caramelozinho de você, pegar um blackzinho pra você. Do jeito, Jean, Jean, é de verdade. Jean, né? Jean, é de verdade. Ah, verdade. Por favor, Jean, não me decepciona. A, a garrafa condiz com o conteúdo. Tem um contador, tem um código né? é, tá, tá tudo certinho. Ali é certinho. Então, de aviso pra você. lá na ilha das goias, me arrebento. Ah, pizzarrão aí, ó. Pizzarrão. Eita. Aí, meu irmão. Aí, aí. Que isso, mano. Porra, Current Cheese, da melhor qualidade, o cheddar. Pô, tu não veio aqui ainda, meu velho. Não, ainda Eu tô esperando não. A gente começar nessa aqui, ó. Ainda Nossa, não, não, cara... Essa aqui tá sério, meu velho. Já irmão. já a gente vai. Vai perreta. É boa de branco, a fome. <laughs> Entendeu? Assim, vai. Mano, isso aqui é mano. sacanagem. Aí, ó. Aí, ó. e dobro. Hoje, hoje. Hoje, hoje. Que isso, isso rapaz. Vou fazer a alegria das crianças hoje. É, hoje tem aquele tapa. Bora. Vamos lá? Faz essas duas aí, hein? Fudo? Posso ficar à vontade pra escolher qual deles? Oh, não, cara. Que ideia. Lógico, irmão. Aqui a casa é tua. Só maior. Eita. Da primeira vez que o meu olhar achou o seu. Ganhei um lindo sonho. Uma luz divina em mim, então reacendeu. E fim daquele mundo tão tristonho Quem me viu a sofrer Já me vê e não diz Quem me viu só me vê feliz Uma outra vez eu pude ouvir a sua voz Um beijo de lembrança Fez o céu abençoar até orar por nós Trazendo a mais certeza e esperança quem me a sofrer, já me vê e não diz. Quem me viu só me vê feliz. Te ver feliz é o que me faz viver. Te querer para sempre, sempre te querer. Noite ou madrugada, o amor estrada onde for. O pensamento, como o vento vai correndo te buscar Tarde ou alvorada, no quarto ou na sacada Onde for, eu tenho amor pra dar Deixe estar, pois é sempre assim Você vive a procurar por mim e eu que vivo a me preocupar pra dizer: Toda a vida foi ilusão, e as lindas noites vieram pra encantar. Já era hora de reconhecer. Pra dizer Pra dizer Parei com o sonho Hoje vivo a vagar Tentando encontrar a paz Mas deixe estar enquanto é tempo Eu sinto agora em bom momento É hora de reflexão De reflexão são tantas coisas que hoje eu pude perceber tudo que você me fez me fez hoje eu quero sorrir não acho graça saudade é coisa que passa quando se tenta esquecer salve Kleber Augusto é ai que isso porrada hein é tô pedindo uma não, música hein? aqui não quer? Só, de caô. É Só de caô? Só de caô. Só de caô é minha. a música dele. E hoje você me mencionou nos seus stories. E aí eu fui lá dar uma stalkeada, né? E vi você na praia, na orla, né? No, no, no nosso Odilson no deck... lá. Cantando a música Voz e Violão. É Parabéns, bom. irmão. Obrigado, irmão. Tá tamo junto. Parabéns, tá? Imagino, cara. Tá. Eu tô... Quando ele me mencionou. Falei, caralho Jota, aí fui ver as publicações, ver o trabalho. Então, mano, parabéns. A música, a música é foda. Maneira mesmo. Posso te falar uma parada, mano? Pode. Aproveitar essa oportunidade aqui. Eu acho que é muito sobre isso aqui. Quando você me perguntou de amigos. Eu não tenho muitos amigos na música, porque é, são poucos. Sei lá que tem esse. Tipo, o Guiar é um cara que eu amo. Pô, cara, a gente troca uma ideia, mó resenha. Tipo assim, são poucos que... Talvez se importam com o seu trabalho. Entendeu? Isso que ele fez, pô. Poucos fazem. Entendeu? Tinha, eu, eu queria que fosse mais assim, como isso aqui, como a Guiá comigo, o Ian. Tipo assim, essa reciprocidade um com o outro, o Binho. Pô, o Binho eu amo. Eu queria que fosse um pouco mais assim, entendeu? Verdade, é meio complicado. Não, não, é não. Na verdade, eu vou, vou, vou trocar uma ideia aqui, que é uma palavra que eu gosto muito de, de falar, para poder lembrar a galera qual é a essência do samba. E por que, que a gente tem tantos baluartes mestres aí, como Zeca Pagodinho, como é, os falecidos, Almig Neto, Sombrinha, é, o nosso grande Arlindo, a falecida Beth Carvalho, senhor. Por que, que esses caras são o que são? Eles vieram da construção de sentar, fazer samba, de, estar, de gostar de estar junto e um levantar o outro e um ajudar é o outro para que eles cresçam juntos, para que o. O que eles faziam era propagar as músicas um do outro para poder todo mundo crescer. A essência do samba, pelo meu ver, é uma opinião minha, virou apenas, apenas o um negócio. Antigamente era o um negócio, mas a rapaziada gostava de estar junto. Hoje, era só negócio. Está tudo bem. Só que a galera tem que entender que eles, eles ganham dinheiro com uma parada que tem uma essência. Que tem um porquê, que tem um viés. E antes do samba, do pagode, do samba, ser o que é comercial, o que essa rapaziada trouxe, ela vem de uma origem. Da África, dos escravos que se reuniam para tentar se, se sentirem bem diante de todas as dificuldades. O samba vem do canto de um povo sofrido, que, e, que o, a forma deles, deles viverem um pouco melhor, em algum momento estarem bem, era cantando juntos. De esquecer as porradas, de esquecer que as tomaram. esquecer as porradas escotadas e todas as coisas que eles tinham que fazer durante o dia. Esse é o motivo do samba. Isso é o samba. Isso é a essência do que nós temos hoje no samba, que a, a galera insiste em chamar alguns. Costumo chamar de pagode. Então, assim, eu acho que não é problema a gente estar comercial, porque a gente precisa estar num patamar comercial de excelência, para poder a gente ter a galera ganhando bem, sendo reconhecido para caralho. Mas a galera meio que esquece um pouquinho a origem do que eles fazem. A essência. Aqui é essa parada. E, e eu só acho que se a galera começar a olhar um pouquinho, vai entender que, por maiores palcos que você esteja, por maior dinheiro que, você, que seja, por maior que seja o seu cachê, você continua sendo normalmente aquele cara do subúrbio, mané. Que ralou pra caraca de bar em Todo mundo vem da mesma origem. Sendo, de trás. Vivendo de, de, de porção de, de calabresa e, é isso, e batata. batata frita. Lombre, frita. Gente, ita, tá ligado? Não, não importa não de onde. Parada, não teria, então, né? assim. A galera, a galera tem que entender que, independente dos palcos que eles pisaram, Samba Recife, é, do. Aquele Salvador Samba Fest, agora, né? O é... festival que tá em Salvador. Pô, oh, caramba, Sim, né? Samba Prime. Não importa qual palco que eles pisaram, cara. Até na no nossa área origem. agora, Melendri, né? lá no. Aquele. No, é, nova Iguaçu, agora, nova Iguaçu, agora tem uns festivais é. de, de, então, de. Assim, não importa. A origem sempre é a mesma, mano. Sacou? É é? E, e não adianta você passar a vida toda correndo atrás e falar assim, pô. Os ela não me deram a oportunidade quando eu chegar lá eu vou dar a oportunidade de esquecer de dar a oportunidade de esquecer de, de da promessa que você fez ao, ao astral seja lá qual for a tua religião quando você estava lá na caminhada quando você chegar você esquece de cumprir o ciclo que você iniciou lá da, da palavra que você deu lá para a seus pra sua fé então eu acho que é bem por aí eu acho que essa sensação que você tem de de distanciamento para alguns, ela ocorre também porque às vezes você não se dá, não está presente. E tem uma frase que minha avó me ensinou, e hoje é tão propagada, mas ela me ensinou quando era moleque, eu tenho 42 anos. Quando era moleque, ela falava assim: ó, quem não é visto não é lembrado. Eu ouço isso pra caramba hoje, mas eu ouvi isso lá atrás quando era moleque. E eu tenho esse cabelo maluco, não é à toa, eu, eu, eu tenho o meu jeito diferente, não é à toa, porque eu, eu sempre me, preocupo, me preocupei em me destacar onde é que eu estava. Porque eu sou negro, mano. E, e normalmente eu já sou colocado de lado. Sempre foi assim. Eu não tô falando por, por falar de preconceito, não. tô falando que é a minha história de vida. Aí eu tô nem falando, vamos lá, coloca assim: é a minha história de vida. Eu, eu estudei em escola pública, mas também estudei em escola particular, que meu pai ralou pra cara pra me colocar em, alguns, em algumas escolas. Tem nada a ver com racismo, é só nosso lugar de fala mesmo. Eu enfrentei, cara, ser colocado de lado em várias situações e eu, na época eu não entendia muito bem o que estava acontecendo sacou é uhum. hoje eu entendo o que, que eu vivi hoje eu tenho certeza daquelas coisas que eu vivi e consegui passar para minhas filhas para que quando elas estivessem nessa situação elas tivessem atitudes diferentes sacou então assim é, digo e repito é, você também não pode deitar num pensamento que por mais que seja verdade morar num pensamento e falar ah, então deixa lá não vou lá não vou aqui você tem que transgredir. Transgredir é entender que você precisa estar para poder ser notado e as pessoas verem o vozeirão, o teu estilo bacana. Que a gente está tá curtindo, não tá, moleque? Claro, demais. É maneiro pra caraca. E aí depende da tua cor, cara. É, é, teu posicionamento vai fazer com que as pessoas. É, é, obriguem as pessoas a respeitar o seu trabalho, o seu dom, o seu talento, sacou? É? E isso é que é mais importante. E, e assim como o Yankee, pô, tem tão pouco tempo de carreira, a gente trocou uma ideia aqui, mas é tão grandão, né, cara? Tão gigante. É. O tamanho dele é foda. Pô, o Renan, cara, que numa luta do caralho, você viu um pouquinho da história dele aqui. E a gente ouviu apenas uma pílula dele, do que ele passou ali, fazendo bico, coisa e tal. Mano, vai muito além do que ele tá falando aqui. É Porque o nosso podcast é feito de histórias boas. A gente não quer aqui ficar nos lamentando. Lógico que a gente tem que passar, falar das coisas que a gente viveu. É. Mas a gente não quer viver de lamentação, a gente quer viver de quem transgride isso. Ele transgrediu. Por que, que ele transgrediu? Porque alguém pegou lá, deu um sapato diferente para ele, deu uma camisa diferente para ele, porque ele estava sem. Aí ele olhou, e em vez de falar assim, porra, tô fudido, tô. Sabe? Ele olhou aquela, aquela situação como uma energia, mano. Ele, como na verdade, chivo. ele não olhou. Ele sentiu a energia e o corpo dele reagiu. Aí a mente vibrou. Sabe qual é, velho? Uhum. E tudo é vibração. Eu, eu, a gente faz esse programa aqui para isso, cara. A gente tem essa parada. Tu então, acho que a gente começa aqui, qualquer podcast, qualquer um que sabe que se isso aqui é desmonetizado, a partir do momento que você começa a cantar a música dos outros. É. E tu acha que eu tô preocupado em. Eu quero que a música de vocês passem para todo mundo. Porque a gente tem a Vral, tem a Kene, tem a Rão, tem uma galera que ajuda esse programa a existir. A gente é feito de energia. E através da energia nós vamos, pô. A gente é conhecido e respeitado por muitos no pagode e, e pelo público, porque eles sabem que isso aqui é feito para isso. Pô. Todo mundo sabe que, pô, pode... um podcast aí quando. Qual podcast que tem música como é que tu não tem o nosso? Cita, agora estão começando. Hum. Tem até agora também. Todo mundo agora começou a falar de compositores. todo Porque a gente transgride isso, irmão. Isso não é porque a gente quer ser. É, é, nós fazemos e vocês não fazem. Não, a gente quer. É, é que as pessoas falem: caraca, se ele está fazendo, tem um porquê ali. E faça também. Eu não quero só eu fazer, eu quero que todos façam. Não é uma coisa que tem que ser só do MUVUCA, sabe? Qual é? Não é dessa forma que a gente pensa. A gente não tem essa. essa outros e falar assim, não, é só o meu negócio aqui, se Tu não pode. Ah. Não, mano. Se outros estão fazendo, é porque o que a gente tá fazendo é sensível e é bom para todo mundo, pro segmento. Atingiu aquela pessoa de alguma maneira. E isso me deixa orgulhoso, não me deixa assim, pô, tá, tá ali, não, não, mano. Até porque se tiver coisa boa de lá, nós vamos imitar também. Exatamente. <laughs> é, sem vergonha nenhuma, é bom pro segmento, mano. E a gente faz parte de um todo, mano. A gente... Quando esse bolo cresce, esse bolo contém muvuca, contém o Jota, contém o Renan, contém o Ferruz, contém todo mundo. Tá tudo junto ali. O bolo é todo mundo, irmão. Às vezes tem muito mais farinha. Hum. Pô, a farinha, vamos supor que seja farinha fulano. Mas, caralho, sem o Renan, sem o Jota, sem o Fernandes, sem o Fulano, sem o Betano. Não vai fazer bolo, não, pai. é, Isso é só farinha. É só farinha. Volta no papo dos novos talentos, hein? Sacou? É. Então essa res respeitabilidade A gente tem que ter, mano. Olhar pra você e falar, não, cara, a moleque é bom do que faz. E você, pelo que a gente tá vendo aqui, eu não curti um show teu, quero ter o prazer de ver você no. A Vera, porra, eu quero curtir tomar. Vamos vibe. Domingo. Vamo, domingo? Vamos, no domingo, não sei domingo. se eu vou poder, mas vou tentar, vou tentar. Vamos cantar mais uma? Bora. Vamos, Jota, você? Vamos. A só de caô? É, vamos ah. lá. Só de Sustenido. Essa é a nossa de trabalho que a gente é. gravou agora no. É a primeira música de trabalho assim, né? Só de caô. finjo que não te quero quando... Passa aqui na minha frente, vira o rosto para me resistir. Mas gosto e também sei que vai conseguir me dominar, me provocar, até me seduzir. Eu jogo verde e você nem responde. Faz caras e bocas e nem quer saber. Com o sentimento não se brincar. Você quer pagar pra ver? Cheguei. Roubei um beijo só de caô, puxei o teu cabelo a perna bambiô. Pensa que só de te tocar cê fica assim, louca, cheia de vontade pra vir dar pra mim. Cheguei, roubei um beijo só de caô, puxei o teu cabelo a perna bambiô. Pensa que só de te tocar cê fica assim, louca, cheia de vontade pra vir dar pra mim. Pra vir dar, pra vir dar, pra vir dar pra, pra mim, pra me dar, pra me dar, bem gostosinho. Pra vir dar, pra vir dar, pra vir dar pra, pra mim, é só de caô. <risos> <risos> composição, composição sua? É minha, essa é minha. esquece. Vamos pra tá caralho. Essa foi essa? a primeira que eu falei: ah, vou botar essa de trabalho nesse ver ver se vai, tá ligado? Vale, Mano, assim. sei. Aí, você vê o Davi aí. É pitaia, tá, amor? Davi toca a viola, pega a pitaia. <laughs> a, a regravação que você abriu o programa, Repitaia, eu queria o ela inteira, mané. Porque ali foi só um pedacinho, né? Ô? Foi só um pedacinho, né? Qual, cara? É, é Como é que você abriu o programa, porra? Porra. Oh, Já que que é tá tô cheio não, de pitaia. Música alta pra <laughs> cá. <cara. risos> porra, aí... <Ele> Começou <laughs> a reclamar. É e cara, qual é, o, qual é o, o, o artista que você, assim, que tá num patamar acima, que você tem mais proximidade assim, que mais tá junto contigo? Cara, assim, assim o concurso, né? Que tá num momento, assim, bem legal. Que eu tô tendo um pouco mais de proximidade agora. É... Posso falar dos dois Porque são segmentos diferentes. Hum. O do funk é o MCGW. Né, o o Nelson Williams, um amigo pessoal. <laughs> e, e do pagode é o, é o Ferrugem. Né? Nós tivemos a felicidade de cantarmos juntos lá no, no Pagode do Chinelo. E desde então, foi cara. maneira que pô, pô, foi, muito legal. Pra mim foi muito bacana, porque desde então. É, aí entra naquilo que você falou. Ali foi o estopim para eu parar de me sabotar. Quando eu recebi a ligação de que eu cantaria no Pagode do Chinelo com o Ferrugem, tu fica naquela assim: pô, calma aí eu vou pro mesmo lugar de um artista que tá em ascensão será que eu vou lá realmente para cantar com ele ou para ficar fazendo coral Cara. Aí, te, aí tu povo pô... e graças a Deus hoje mano eu tô num momento humildemente falando que eu não precisaria disso se fosse para ficar ali fazendo coral uhum. só que eu falei pô ainda tem um balacobaco que eu respeito muito tem uns meninos ali que são meus amigos inclusive no meu próximo audiovisual entrou uma música do, do Naldinho Rosa. Um beijo, Naldinho. Deus te abençoe. Me mandou com o maior carinho, com a maior paciência. E essa gravação, eu, se eu me emocionar, vocês me desculpa porque foi hum. um dia realmente que me tocou, que foi uma parada que me pegou. E quando eu recebi a ligação, minha esposa ficou toda eufórica. E ela falou assim, pô, não tô te vendo feliz. Aí eu falei, pô, mano, tô com Qual medo. o nome da rainha? Juliana. Juliana. E ela falou assim: pô, meu, eu tô com medo, eu não, eu não sei como é que vai ser. Aí ela falou assim: vai. Não te chama não à toa. Eu acredito em você. E outra: se você se sentir desrespeitado, você não precisa ficar lá. Vem embora. Já me deu um gás. E quando eu cheguei, e tu, tu vai, mas tu ainda vai, cara. Quando eu cheguei, o Ferrugem, o Sérgio da Dagulde, o PV, que é meu empresário. O Beto Formiga e o Rodrigo Lucindo. Eles tiveram, ele, eles já me conhecem. E eles tiveram toda a paciência do mundo comigo. Uhum. E para minha alegria, logo assim que eu cheguei lá, quando o Ferrugem chegou, a primeira coisa que ele pediu foi pra que eu me colocasse na van junto com ele. Que maneiro. Então eu tive um primeiro contato com ele, antes da gente ir pro palco. Conversei com ele, conheci a esposa. Conversei com o Sérgio da Gold. A Pé lá. É, a Pé lá. Dei uma entrevista pro Leandro Brito. E quando ele viu que eu tava assim, ele não calma, relaxa. Nós vamos subir juntos e vamos cantar juntos. E nesse primeiro momento aqui, eu já até tava um pouco mais solto. Mas logo assim que eu cheguei, eu fiquei na minha. Ele cantando e eu... E o moleque do baraco-baco pretão, é, um aí, canta. Aqui é igual como na segunda-feira que tu já veio, pô. Tá maluco? Solta o aço. E eu... Até que o Ferrugem chegou. Renan, canta. A gente tá aqui junto. Aqui não é o Ferrugem, é o Pagode do Chinelo com o Baracubaco, com o Ferrugem e com o Renan. É. Então canta aí, mano. Aí a gente se jogou, cantou umas coisas que a gente gosta. Cara, foi, um momento, o foi um momento maneiro. Liguei para minha esposa de vídeo. Ele não é red, não, é, não, não, é não, não. Aí faz é assim, Ligue, Liguei para minha esposa de vídeo. Ele tá aí, sem camisa, hein. É, tá ah, é Aí conversamos, trocamos ideia. Aí agora nessa nessas férias que ele tirou, ele ainda tá de férias, né, eu acho. Nesses dias de ele férias. Tá, tá dando ruim. Ele foi pro. Ele foi pro. Ele tava no momento dele lá, em é. Angra. E, e aí, o PV, o meu empresário tava junto com ele. Pô, ele me mandou um áudio, porra, me felicitando, dizendo que eu tô no momento certo. Me deu alguns toques, Falou algumas coisas. Inclusive, disse para mim que vai fazer um churrasco que me cai na casa dele. Mano. Então assim, é um cara que tá, tá tendo maior paciência, maior carinho comigo. E falei pra minha esposa, ó, oh, acho que a gente vai engordar mais uns quilinhos, porque o ferrugem quer me pagar um churrasco. E o Tia comentou lá na publicação que quer tomar um café comigo. Ó, oh, ficar bom. Pô, mano. vamos lá, esse, pô. esse negócio de academia fit não vai dar pô, bom, Vou mano. vou vamos lá. Tô pegar... sabotando o bagulho. Vou pegar é. essa bolacha e esse churrasquinho. É. Bora. Vamos que vamos. Cara, maneiro. Esse é maneiro é, isso. É bom pra caralho é saber que você tá num momento muito gostoso da vida. Porque, mano, desde a tua passagem aqui, eu falei, mano, isso canta demais, mano. É absurdo cantando pá. E foi, foi quando eu te conheci ali. É. Falei, caraca, bagulho maneiro, pá. E, porra, e naquele papo que a gente teve aqui, eu falei, pô, não é possível que o cara tá tão pra baixo e com, com, com um potencial tão grande, sabe qual é? E, porra, te ver hoje desse jeito aí, mano É, tá é aquilo que a gente fala, né, mano? Aquilo que a gente falou no início, naquela coisa de você é. sabotar, né? é. Eu tava aqui felizão, mas ao mesmo tempo contido, que eu falei assim, caraca, eu tô no ovuca, mano. É. Porque se você for parar todo mundo que passou aqui, são pessoas que eu sou fã e que eu admiro. E aí eu tive a oportunidade de estar aqui. E foi muita coisa pra assimilar. Eu tava chegando de São Paulo, com RDN. 300 e... coisas aconteceram. Pô, a gente Aquele... chegou aqui de mala, não foi? É, foi. Pô, mala e mochila, pô. Chegamos aqui de mala e mochila, lá embaixo no banheiro. Fui, troquei de roupa rapidinho, subir um pá E aí tu, tu para e pensa, tu caralho. E aí, depois, de... antes um pouco eu já tava... Escalando me... a montanha. Melhorando isso em mim. Mas depois desse dia aqui, cara. Quando... Porque, cara, às vezes tudo que você precisa, cara... É, é, é uma palavra de alguém que já tá, de, de alguém reconhecer é, é, pra você que você tá no caminho certo. Uhum. E eu vou te falar, essa coisa do Ferguson me chamar na van antes da gente ir pro palco, me preparou, porque eu tava realmente muito contido. Porra, e o Bruno Sales quando fizeram o corredor para ele ir. Tchau! O Bruno Sales querido, um beijo no seu coração. O Bruno falou para mim, eu já tava indo na frente. E o Bruno Salles, não, pô. Você vai junto com o Ferrugem, espera aqui. Vai todo mundo junto. E quando nós voltamos, ele falou a mesma coisa. Ele falou, pretão, é isso. Não é, não é nada de diferente. O teu momento é esse. Olha aí, tu cantou, ele cantou a galera. Ele cantou os sucessos dele, que foi uma loucura, só quando você cantou a música de trabalho também foi uma loucura. Então é isso. Não, e, pô, e, os pô, Baco, e os meninos do do Baco, cara. Que sempre me receberam muito bem. Por o Marcelinho, o Naldinho. Pô, aqui. o Orelha, cara. para tu ver como é que eu falo que Deus faz as coisas certas. Muitos anos atrás, quando eu tocava percussão, eu ia pro samba no trem. Do, do trem que sai da Central após valdo Cruz. Hum. E eu vinha no vagão, que tinha um Rogério Família, que hoje é do Poeira Pura. E o Orelha tocava repique de anel. E eu sentava do ladinho dele, segurando um reco-reco. E o Orelha era aquele cara que me via criança, talvez ele nem lembre disso, mas ele era o cara que falou assim, ó, oh, cuidado, toca um pouquinho embaixo. Que se você tocar errado, alguém pode chamar a tua atenção. E eu vi que ele não tava querendo o um mini -b. Aquilo ali foi um cuidado, pra nenhum não chamar minha atenção e eu ia ficar mal. Então hoje, quando eu vejo um vídeo desse, ele com a roda de samba que ele tem, graça a Deus, estourada. Pô, e eu ali com ele, porra, com o Naldinho que acabou de me dar uma música como eu falei, o Danilo, que é músico, o Gabriel, que são meus amigos pessoais, que já tocaram comigo. E hoje a gente tá aqui com o Ferrugem, ali lado a lado, mano, defendendo a bandeira do samba, é aonde é, é eu me pego e paro pensando, cara, realmente a gente tá chegando. A gente acabou de comprar um outro setup de percussão, Fernandes. Hoje em dia o que tá acontecendo, tá? O Davi que não deixa mentir, a gente tá tocando num lugar... A produção tá indo pro outro show já montando o um bagulho. É diferente, né, mano? A gente só chegar e atacar. E aí o nego fala assim, pô, Renan, qual é o momento que tu reflete o momento que tu tá vivendo? O momento que eu reflito é quando eu tô olhando o hold montando as paradas. Quando eu vejo um moleque alegre tá com, estrutura, né? com o tratamento que eles recebem. Quando a gente entra quando alguém liga pra um bagulho importante, eu falo, caralho quando meus músicos que são meus amigos, que eu falo os meus músicos são meus amigos. Uhum. Da gente, da gente tá tocando junto ou no privado, do moleque que mandou uma mensagem, pô, pretão, tô muito feliz com o projeto. Porra, parabéns. De eu falar que eu vou no podcast, o moleque liga antes, qual é, vai lá quebra tudo, hein? fala de mim. Tem desses bagulho. Então, cara, eu quero falar aqui na social mídia, Carol. Porra, meu empresário PV. Meus, meus sócios e amigos de vida, Rodrigo Lucindo, Beto Formiga. Meu diretor musical, meu amigo músico, Davi. Tu tá feliz, né, negão? Porra, o Aloysio Cavaco, Silas Contrabaixo, Misael do Sopro, Max do Surdo, Chocolate Tantan, Wallace percussão Geral, Nego Bilo do Pandeiro, Natal Recorreco. Reco. Tô esquecendo de alguém? Do Silas? Eu falei já. Falei Silas, Moralha, Muralha. Muralha. Nosso coroa, nosso operador musical que esquenta a nossa cara, mas é o nosso coroa, <laughs> o Tinho. Entendeu? Tem um hold, o chamusco, o Matheus e o colibri, né? Então, assim, é... Quando a gente tá junto, mano, a gente briga muito. Mas eu já entendi que a nossa briga é em prol do, do, é, é, do trabalho do, com é, excelência. É diminuir, amigo, eu vou aumentar, né? Pô, quando a gente tá junto, mano. É diferente, né? Quando a gente viaja, que a gente fica muitas horas na van. É um botando pilha no outro. Hum. Pô, o Davi. Ele chegou agora, mas o Davi parece estar com a gente 15 anos. Hum. Mas sabe por quê, mano? Que já viveu essa parada, mano. Uhum, Ele caramba. tem essa essência. Pô, fui na, na casa dele pra gente montar show, o cara me recebeu super bem. Muito a parada de parar, de dar atenção. Porra, cara, o Davi, eu não tô querendo me diminuir. Porra, mas o Davi tocou. É. Sem contar os anos, porra, de carnaval na Grande Rio. O conhecimento de Samba. Cara, foi de... O cara trabalhou com o dinê o cara trabalhou com a Ivete Sangalo, o cara ia trabalhar com a, com a Solange, que foi do Aviões, trabalhou, né? Ia trabalhar, não trabalhou. Ele teve várias outras propostas de outros artistas, até escutar a minha. E tá comprando teu barulho? E falar para mim assim, negão, é... essas foram as palavras dele. Tá aqui que eu não me deixe mentir. Eu não sei qual é o dinheiro, eu não sei como é que é, mas eu senti verdade no bagulho. Vamos começar e aí o trabalho acontecendo a gente vê o que a gente faz. Maneiro. Tu tá entendendo? Aí ligou fala assim, pô, onde tu vai tu fala dos teus músicos. E eu não vou falar. <laughs> Comprado da briga, né, compadre? Eu não vou falar. Eu vou falar de quem? Os é. moleques aturam. Porque, meu irmão, o Davi sabe. Tem dia que eu chego na voz ano pra caralho, bem pra caramba. Tem dia que eu não falo com ninguém. E depois do primeiro show, que é a hora que eu relaxo, que eu vou botar uma pilha. Tem dia que a gente não tá bem, pretão. É, é normal. E é normal que a gente é humano. Não dá pra todo dia tá, tá na melhor forma. Entendeu? Os moleques têm toda a paciência comigo de falar assim: qual negão, errou aqui. Pô, negão, não tá maneiro. E, e, e eles tão cuidado que eles não me deixam errar. Porque hoje, né? A gente tem o um primeiro contato na van, camarim pra depois ir palco. Uhum. Se eles perceberem que eu vou errar de alguma maneira, oh, oh, oh. Ô cumpade, fode, mano. Bota um sorriso na cara aí. Tu não pediu essa porra? É. Tu pode gritar comigo, tem me xingar, mas lá sua fora sua tem que. que... Porra, do, semana, semana retrasada nós fizemos 11 shows. Começamos na quarta, fizemos três na sexta, em torno sábado, cinco no domingo. Riupei. <laughs> <laughs> <Rio Pai. risos> ah, ah, <laughs> Quer eu... fazer conta? A aproximação. <laughs> Fizemos cinco no domingo No quinto show No quinto show Eu fazendo nebulização já no meio da galera Não tinha camarim, né? E eu no meio da galera aqui A produção montando o palco Falei Mano, vou pegar eles agora para Cristo Aquela questão do vestiário Chamei lá Era numa quadra sintética Chamei lá no outro gol Falei, rapaziada Quero agradecer a vocês por tudo Porra, conseguimos concretizar os onze com êxito mas falta mais um. Eu sei que a gente tá cansado, eu sei que nós estamos na merda, mas vamos tirar força da onde a gente não tem para fazer. Porra, meu irmão. Ele como diretor... Bora, rapaziada! Geral vibrou, subiu no palco, ele na guia. Vambora, baile! O som não tava dos melhores, mas o time conseguiu colocar pra gente muito bem. Irmão, foi uma hora e quinze de show de porrada. Baneiro. A gente lavou a alma. Entramos na van, todo mundo já... <laughs> Mas <laughs> aquilo que a gente se propôs a fazer ali fizeram nós fizemos cara é sobre então isso, não é o Renan que canta legal e tem um repertório diferente por trás do Renan tem um violonista tem um cavaco tem tem, tem... uma tem uma família né? entendeu mano? uma família e como é que e como é que foi teu audiovisório velho? esse bagulho que você fez aí bacana cara então a minha gravação é, foi praticamente um show que a gente já, a gente já botava na rua, né? Já, já, já tinha na rua. É, a gente passou pro Pro Tools, a gente tem a maquinazinha lá. E a gente só reproduziu. Foi um show, foi um, foi um show nosso gravado. Foi onde? Foi no recreio. Mostra né? aí, papai. Aqui a gente tá rápido, a produção. Já tacou lá. O famoso na... drone. A magia do Pô, drone, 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 né? É um, um bagulho diferente, né? O um drone véio? é um drone. O drone é um bagulho diferente, meu velho. Aí a gente pegou ali. Foi praticamente um show, um show nosso normal de rua gravado, né? Olha, o é, supla. A gente ia falar o supla do pagode. <laughs> Aí. Caraca, visual bom. A gente pegou um repertóriozinho bom. Recreio, né? E recreio. Tentamos mesclar um pouquinho da, da, dessa. Re... Tentamos, tipo assim, não fiz balanço à Vera, total balanço, que é a minha verdade. Botamos um pouquinho de, de, de pagode com balanço, né? Sim mas não eu só só tô falando pra você, não eu tô só... mas o principal a gente conseguiu imprimir a nossa verdade ali nossa nossa timaya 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 o alaite. né Brito? ali foi uma Porra, bonito hein isso aí Fernandes Renan foi uma foi uma construção tipo assim de, de cinco maneiro. anos de trabalho juntos que a gente assim hoje eu posso sentar aqui e falar que eu consegui imprimir tudo que eu queria imprimir nesse audiovisual aí maneiro maneiro sabe realizou realizei Realizei cinco anos de trabalho ali. Então não uma sou construção. Quanto tempo, não sou quanto tempo isso aí? Tem um, um mês, Um mês e pouquinho? Um mês e pouquinho. Janeiro. E, pô, isso aí eu paro, vejo. E assim, de pouquinho em pouquinho, né? Ainda não chegando, tá, tá nos 10 mil ainda, mas estamos é, trabalhando. Não, mano, mas é. Mas, assim, ver as pessoas já comentando, tipo assim, nego me mandando, nego me marcando em casa, nego. Eu achei a construção, construção de fotografia de visual show. O áudio, eu só vi aqui. Eu até cortei um pedaço pra fazer aquele vídeo lá. eu fiz uma collab entre vocês aí. Mas eu gostei muito da realização. Silvio Neto. Alberg Produções aí, ó. Silvio Neto tirou onda. A mais no áudio. O Silvio, ele saiu a volta do Muvuca lá no Ressaca, veio muito bacana. Silvio é o 01 das né? É o irmão. Beijão, Silvio. Tamo junto. Nosso babu, nosso coroa, às vezes é toda a vida, mas é, é. mas é. É num coração, mas é num coração enorme, né, cara. É gente é. boa, é. gente boa. E foi praticamente isso, aí. Tô vamos, muito feliz, irmão. Vamos cantar mais uma, os dois aí juntos? Vamos. Bora. Agora tu escolhe, irmão. Oi. Agora tu negão. E é, tá, daqui a pouco. Vai. Eu escolho? É, agora você escolhe, escolhe uma tu escolhe a outra. Fodilha, negão. dá aquela quebra ele. Não, porque ele porque ele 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 escolheu, né? Não, não perguntou nem se eu sabia. Não, eu joguei que mais. É. Vai, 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 é. vai, pai. É. Dá, é, dá um troco não. nele, negão. Olha só, respeita número baixo. aí. Lá, acho que é lá. Isso mesmo. Bora. Preciso tanto conversar Falar de tudo que aconteceu Comigo Vamos nessa, Jota? Bora! Diz então, pode falar O que aconteceu que te deixou Tão deprimido É sempre bom desabafar Lembra Daquela mina que um dia eu te apresentei O que é que tem? Ela foi lá na macumba, meu culpadinho e eu me apaixonei <risos> <risos> Então não morre, não se apaixonar <laughs> Mas ela foi embora, sem mais nem menos decretou o fim. Mas dizem que ela chora. Se algum amigo perguntar por mim, Pretinha se não chora não. Garanto que ela um dia vai voltar. Meu Deus, mas que demora! Mas um pouquinho eu vou pirar. Eu já nem sei quem eu sou ou me chamo. Ai. Ai, que saudade daquela que eu amo. Bem que eu notei você meio estranho, tão cabisbaixo sozinho. Não canto. Swing, simpatia e periclão ah. Duas coisas importantes. Graças a Deus, Anderson já está em casa. Anderson. Graças ah, a Leonardo Deus, tá Deus Anderson Leonardo está é em casa. É lindo isso aí. Esse é uma enciclopédia tá Esquece aí, esse... isso aí é complicado demais. Irmão. Outra, rapaziada, tá pedindo um alô pra Rul no... Nova Iguaçu. Isso, Uhu. Né? Eu não sei qual é a implicância que a rapaziada da PA, isso não. Mas é verdade. Estão pedindo aqui, eu tô entregando. Pessoal de Nova Iguaçu, um forte abraço. É isso, Fala o quê? lá, né? Quem foi que pediu? Alô. Fala o nome. Calma aí. Nova Iguaçu, todo mundo se conhece. <laughs> Nova Iguaçu? Não tem é? jeito. É. Aí não tem jeito. Cadê, mano? Caraca. Bota na tela aqui, bota na tela aqui. Nova Iguaçu. Manda alô pra Nova Iguaçu, canal das irmãs. Aí. Alô, irmãs. o Grêmio Brincante é minha, não. <laughs> é isso. <gente>. Ribeirinhas. <risos> <risos> alô, Iguaçu. Nova Iguaçu. Tamo junto. Que Nossa. maldade, com Vasco. Oitava cor. Thiago Dell aí, ó. Alô, Thiago Dell, tamo junto, compositor Não, daqui também. Daqui a pouco vai rolar o Cantão Mihana com a música dele. Ah, com ele? É. Eles troca a maior ideia no WhatsApp, porque tá Agora, vai, vai rolar agora. Ele e o Fabinho Thiago Ramos. É? São dois amigos que eu ganhei, compositores aí, que, que porra, mano, eu sou apaixonado por esses dois aí. A Caneta. Mas falaram do Grupo lá. No Talento. Alô, Grupo no Talento. Rapaziada, que tá comigo todo domingo lá no, no Lalu. Essa semana nós recebemos o pique novo, né? Tá lá na Lado domingo? Ih, Tô, olá, lá, hein? Não recebeu olá, ninguém, papai. que Que é isso, cara, hein? Pô, mas e o Lio amar, cara? Qual? Aqui, ó. Cara, eu não consigo ver por causa desse tema. ele aí, Lê aí né? Jorge Augusto Fernandes, quero aqui exaltar a simplicidade do Renan. E ele só está defendendo Deveno. devendo. Devendo. Voltar aqui pra comer aquele cola base. Eita! Diz ele que é recado do Jorge da Mangueira. <risos> <risos> Qual foi a escola que isso aí? <laughs> Porra, padrinho. Eu não me recordo, mas eu me amarro. <laughs> vamos que vamos. Aí, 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 Jorge Augusto. É só falar o dia, a data e a hora que a gente vai. Um mocotona. Mocotona com, uma uma é, mano, com mano, pimenta, mano, é possível, rapaz. Mocotona é foda. Ô, agora. Uma foda que o último mocotona que eu comi, filho. Dormi quase dois dias. <laughs> Caralho, é sério? Por quê? Porra. Aí, fizeram, assim, não, um mocotózinho, pá, seu que tem um tempo pouco não por causa disso, Eu tô com medo, filho. Agora eu só tô bolado com a coisa, né, mano? Essa galera descobriu que a nossa comida, né? Nosso lugar de fala agora, nossas comidinhas, agora né? então, tá tudo caro pra cacete, né, é, mano? É, mano. O mocotó, a, a, a... Ah, a feijoada. Arrabada, a feijoada. É, é, é. Ah, é. Meu irmão, tá tudo caro, mano. Oh, antigamente você comprava um, um, um aquele copinho de, de mocotó, 10 mil reais, né? 5 mil reais. Não, merés. O caixa Agora... é... engraçado é os nomes que eles dão pra comida: feijoada gorda, né? <laughs> feijoada light. É, gorda. Fe, fe, não, é feijão gordo. Você, bota os nomes, pô, calma aí, minha comadre. <laughs> não começa. <essa. risos> Olha lá, o anchieta. Ele botou aqui, ó, anchieta. Tá bom, padrão, eu vou botar. Pode, pode ficar tranquilo que eu vou aí. Carla Maria, gordelícia. Alô, gordelícia. Sil Deni. Ó, o Natal, ó, o Natal, Davi. Ó, o Natal, Natal de Lima. Alô, buzungo. Tamo junto, meu patrão. O rapaz do Record que toca lá com a gente. É o mais esquisito da banda, mofoco. É o mais estranho. Leandro, nada tá bom. Nada tá bom. Fizemos 11 na, na semana passada, não foi? Aí no penúltimo, ainda tinha mais um e a gente já aqui, ó, respirando por aparelho. Eu fazia nebolização toda hora que ele. Eu fazia mais uns três hoje. Não foi, então eu falei, cara, e, pelo amor de Deus, cara. Você é pessoas atrasados, hein? Né? Ele, tá... ele tem cinco filhos. Tá cheio de bolê, tá cheio de bolê, ah, Ele tem cinco filhos. Eu ah, conheço. Tá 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 tá? Alô, Natal. Irmão, com cinco CPF acropatos. Alô, Natal! Meu irmão, cinco CPF. Eu já falei pra ele, mano. Tu vai parar, né? Hum. O negocinho, é assim, Mano. mano. Ué, Ué, sempre rola o um ratatento irmão pra tirar os caras da cadeia É, cara. Se eu ver por outro, eu recebo qual a é, maneira ajuda o irmão lá? o irmão tá preso. <laughs> o que, que eu tenho fazer que... Fernandes dessa vez você não vai citar nomes, né? Não, não vai falar. <laughs> Não, você não vai falar. Eu, por favor, te peço pra que não fale. Realmente, tem alguns amigos nossos que passaram por uma, Mas então, é só, hein? É, detalhe, eu detalhe, eu... e detalhe. E o grupo ajudei, no WhatsApp? Eu ajudei um o amigo. SOS fulano. É. Eu ajudei o um amigo e hoje ele parou de me seguir. Não entendi não, hein? Não entendi legal não, eu Vou cobrar, parou hein? Parou de te seguir? de seguir. Não ah, eu peço um TED. Ó, <laughs> oh, meu irmão, tu parou de falar comigo no teu pior momento. Eu te mandei X pra me devolver com Y. <laughs> Ué... O cara para de falar dois. comigo, meu irmão. Para de me seguir. Porra, aí, isso é movuca. Cara, naquela hora que tava o chat aqui, teve uma menina que, que cantora também, a Nina. Uhum. Ela, ela falou aqui que tava aprendendo muito com a gente, dizendo quem se complete e tudo mais. E ela, inclusive, faz aula de canto no mesmo lugar que eu faço. Então, quero mandar um alô pra Nina, que Obrigado. Deus abençoe também sua trajetória, tá? Tamo junto sempre. Leandrinho, aí depois vocês falam que eu bebo. Eu nem pedi, você já trouxe. <laughs> eu pedi. Oh, tá automático agora? <laughs> mesa tá. Obrigado. Tá bom. É artesiano, né? <laughs> onde não para pinga, nunca, cara. onde pinga não seca, né, compadre? Cara, deixa eu dar um destaque que você falou em questão de. de... Eu vou dar uma ajuda, vou, vou dar uma moral aqui pra amiga minha. Calma aí. Cadê o Sobral aqui? Sobral. Olha aí, Sobral. O de é bom mesmo. é sensacional, mano. Manda aí. Aí. Pega aí, Sobral. Coloca na tela aqui rapidinho. Sobral? É. Dá, dá uma gravada aqui pra mim, papai. Que eu vou falar aqui rapidinho, pra dar essa moral. Hoje já, já, já que tu não fez nada, fez nada. Nada hoje, sabe? Tem que dar tá parte do cachorro. É. Bota aí, bota aí, papai. Bota aí. Não tem nada isso. É isso, ok. Cara, eu tô passando a conhecer muito essa amiga fonodióloga aí, Luciana. que faz um trabalho bacana uhum. e importante para você, músico, é, é você que canta, até para você entender um pouquinho da sua voz e, e respeitar, e, e conseguir fazer os, os 15 que o amigo queria lá, em vez de 11, você conseguir fazer. Ó, Luciana, ó, essa aqui é uma fonodióloga especialista exatamente na nossa área nosso pagode nosso canto e com certeza você vai poder aprender e melhorar a, a emitir tua voz teu som fazer igual Renan 11 12 13 15 20 shows Numa semana e conseguir aguentar o trampo com voz de qualidade com voz de qualidade Então já pode procurar ela aí é, é, que com certeza você vai ter bons resultados melhores resultados Pro seu canto sua voz o Instagram dele é fono underline Luciana Anjos tá? Tá aqui para você poder conferir. O telefone tá ali, 2199-299-5735. Você pode também fazer com ela online de qualquer lugar do mundo e do país, tá bom? Vou te ligar, minha comadre. Beijo no teu coração, irmão, Renan. Deixa eu aproveitar essa deixa aí. É, a Luciana é amicíssima do meu fono, do Michael. E assim, o trabalho da, do fonoaudiólogo, Leandro que o diga, né? A gente fez um trio elétrico né lá no, no carnaval agora, irmão. Foram, foram o quê? Foram quatro horas direto que a gente, a gente cantando? É muito necessário irmão, o fonoaudiólogo, né? o Michael foi absurdo. Tipo assim, no intervalo, a gente deu um pequeno intervalo de 20 minutinhos. O trabalho do fonoaudiólogo, irmão, é essencial na nossa parada. Sim. Então, a gente Laserzão, é, recomenda... Tá ligado? É, do, do Muvuca a gente irmão. recomenda Top. a Luciana Anjos. Bora! Anjos. É Top. Vou mandar, vou mandar, vou mandar... Vou mandar... <risos> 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 Cara, eu quero ouvir mais música, já que a gente... Ah, o Canta Aí, desculpa. Já deixa eu ir pro Canta Aí. Tô na terceira que já é. Mano. Cara, se quiser, quiserem ir no banheiro, pode ir, tá? Tem uma... Pode, vai lá. Tá na ponta da torneira <laughs> já. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. É muita pitada. Vai os dois, vai os dois. Eu, eu, eu apresento o Canta Aí quando você chegar. Antes do Canta Aí, deixa eu te mandar um negócio aqui. Que aí a gente fala do Canta Umihala, vamos? Bora, bora. Vamos falar do Canta Umihala? Canta rala Umi é, um, é muito maneiro, muito interessante, que nós estamos fazendo um trabalho muito legal com os artistas que vivem aí na noite, pelas paradas aí. E a gente resolveu fazer um quadro diferente em outro canal, tá? É no canal da Tui No canal da Tui a gente... A gente pega, chama o nosso artista, são 20 minutos no máximo que você vai ver de vídeo. É... Tá na tela? Tá na tela? Mas agora eu tenho que te mandar a chamada do. Vou te mandar aí. Vou te mandar a chamada do. Do Binho. O episódio que já saiu foi do Indinho. Episódio que já rolou. Do Indinho. Do Indinho e do Davi. Indinho, o Robinho e do. Davi, os dois. Muito legal o, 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 o que tá rolando com eles aí. Que é, que é um papo divertido. Só vale situações engraçadas. E eles só podem cantar uma. E é muito engraçado que eles tentam cantar bastante, tentam me enganar. Você vai ver também, tem um artista que me iludibriou. Mas você vai curtir, olha aí. Muito legal que você vai assistir com a gente, com esses caras. E, e você vai curtir um momento muito irreverente, engraçado desses artistas que a gente gosta muito. E que com certeza rola muito. muita saia justa com esses caras lá. Bota aqui a chamada dele aí, eu tô te mandando aí, ó. Esse, esse que eu vou colocar. Ah, é muito maneiro que rola, cara. Esse fico Davi, Davi é um querido, amo demais esse cara. É, canta pra Deus com uma forma é, com maestria. E é muito engraçado tudo que a gente rolou por lá no sofá, no meu lugarzinho, do meu cantinho, lá na Tua, e você com certeza vai morrer de rir. Saca, pai, saca lá, a pistola. Bora, negão, bora? Cadê os caras? Já deu lá uma mijada? É muito. Tá <laughs> ainda. Ué, a bica não para não hein? <laughs> Ué, larga um pouquinho para cá desse negócio aí bora negão quero mostrar tá pra mim tá para mim tá para mim pega pra mim ah, tá. nossa chinela né pai da, da, da... Ah, é bom, ah, Chinelo chinela da PA ah, bem bonito é. bem bonito então eu vou começar agora com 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 canta canta aí essa é do Thiago Del e do Fabinho. Thiago Del. Poxa, cara, muito legal, muito bacana a música deles. Vocês vão. Olha o som aqui, ó. Tá, tá, tá fechado o som. Libera o som aqui. Vocês vão curtir. Boa noite a Deus, dos caras. Você virou a chave da tua vida. Total. Antes disso, eu uma história de. nossa, Tua liberdade, ah, redes cara, sociais, bem, né? curtindo né? balada que nunca viu. Peraí, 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 peraí. Tem algum Estão som aqui, pedindo, filho. Peraí, peraí, peraí. Aí. Aí vira bagunça. Do nada. O lugar tinha um portão enorme. Agora sim, aí tu... Teve, um tu. Teve um que tu fez merda também, deu ruim pra caramba. Vamos lá, calma. Segura aí, zera tudo. Apresento para vocês o primeiro. Apresento para vocês o Cantaí de hoje com Tiago Del e Fabinho Ramos, a música Boa Noite, Adeus. Ah, é, cara, desculpa. De Tiago Del, de Rodrigo Naná e de Fabinho Ramos, Boa Noite, Adeus do no Cantaí. Agora vai. sociais, curtindo balada que nunca viveu, histórias com bebida, vida de novela, Colocou um galã e largou o plebeu, eu ando stalkeando você no Instagram, curtido e comentário passou de milhão, fotos ousadas, biquíni cavado, marquinha de fita fazendo malandro pirar, boa noite adeus, de quem sempre quis o teu bem, as tuas amigas sempre foram pivô. Do nosso vai e vem, será que já se esqueceu da inveja no ar, das fofocas, intrigas e ciúmes fazendo de tudo pra gente brigar. Boa noite, adeus. Boa noite, A que sempre quis o teu bem. As duas amigas sempre foram pivô do nosso vai e vem. Será que já se esqueceu da inveja no ar? As fofocas, intrigas, ciúmes, fazendo de tudo pra gente brigar. Música Boa Noite, adeus. Composição: Thiago Dell, Rodrigo Naná e Fabinho Ramos. Brabos! Sempre o tem alguém Thiago com. Botar, tamo mano. junto, meu Essa irmão. Você é tem tua pegada, né, pai? Sempre tem alguém com. Coisa que passe... Plantando pô. A... Plantando. no mal ali, né, pai? É, é. é. Essa música é boa. Ah, Essa caramba, música caramba. tem a cara é. muito é do Thier, né, cara? Parece muito. É, cara. é verdade. Parece que tu acorda com as pegadas do Thier. Legal pra caralho. Beijão pra cara. Zão Thier, saudade, inclusive. É. Negão, fala comigo. Vamos cantar mais uma? Tô tá, de pitai. Agora esquece, agora é. Caraca, mano. Saiu é uma aqui, velho. Derrubaram hoje, o cantor, mano. Tá legal. O quê? Segundo cantor aqui, tá rindo. Pô, o Binho, Binho semana passada, irmão. Mas eu tô sabendo que o Binho ficou mais diferente. Binho. Vamos que eu passou, é mais hein? Binho. Ele tá molinho. O quê? Falou, Baby. Ô, cara, foi complicado. Posso Você Binho? Binho, tá vivo, Binho? Binho tá é legal. Aniversário do Binho ontem. É verdade. Binho, Pô, Binho, imagina Binho, como irmão. é que não tá hoje. Fábio, eu te amo, Fábio! Cara, é, foi, foi aniversário do BIM ontem, a gente queria dar os parabéns para caramba, mas foi domingo, né? Domingo a tristeza se abateu no, no nosso segmento, né? A gente perdeu o, o, um guerreiro que estava na luta para sobreviver. E eu queria muito é, pedir aí que, Papai do São Ilumine que infelizmente... Ele não conseguiu vencer a guerra dessa doença maldita que assolou ele. E o pagode ficou um pouquinho mais triste sem ele. Mas a gente vai seguir. Irmão, família, papai do céu tenha você em bom lugar. E que tua família esteja confortada aí. Né? Porque sabe que você descansou em paz. Você lutou um bom combate, guerreiro. Você lutou um bom combate. Aí, aí. Alô, Messias. Essa é a imagem que eu quero guardar de você, um sorriso bom, esperança no olhar. E bota ele cantando aí, cara. Melhor, bota um vídeo dele cantando. Bota um vídeo dele cantando. Tem tanto aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Esse aqui mesmo. Na verdade esse não é ele, né? uma não, uma composição é. dele. Tira aí, tem, tem. É. Aí, aí, aí. Essa. Essa do Lobinho Paz. Liga pra tua melhor amiga. Que é pra espalhar a novidade que você está sozinha, louca pra perder a minha. Foi o teu perfil não está disposta a um mais bonita. Eu já tô ligado bem na sua. Hoje mesmo vi teu pensamento. Sei que você é ficar na lua. Gosta de brincar com sentimentos, mas eu não aceito, eu não consigo desse jeito. Ficar sem rever tão ruim não tem acerto. Você me cobra mais, você para o respeito. A gente pode ficar na amizade, antes que isso me confusão. É que eu trazo a fidelidade numa relação. É, Messias. Deus te, te receba bem onde quer que você esteja e que a gente consiga dignificar a tua passagem por aqui. Cara, posso falar uma, uma salva de palmas? Eu. Eu A minha música Ninguém Precisa Sodiar. Tira isso aí, cara. A minha música Ninguém Precisa Sodiar é uma composição dele, do Braga, a música que eu gravei. E eu queria contar um pouco da história dessa música, como que eu solicitei, como que eu. Como que essa música veio até a mim? No ano passado, no finalzinho de 2022 para 2023, eu tava procurando uma, uma música de trabalho para a gente começar a acreditar num trabalho autoral. Uhum. Que eu já vinha fazendo algumas regravações, e é, é, gravações de, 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 de audiovisual com regravações, que foi no pagode dos amigos. Quando eu falei, não, agora é só minha parada solo, eu preciso de uma música de trabalho eu gosto muito do, da, das composições do Braga. Eu me identifico muito. E eu tava no perfil dele do Instagram, procurando uma música que é do Braga, do e do Pio Cavalcante, que é... Mas uma discussão, amor, eu não aguento. E nessa agulhação, eu largo tudo e vou embora. É uma música deles três, eu tava procurando porque é uma publicação antiga. O Tieta tá até bem magrinho tocando essa música. E aí, eu roletando as publicações do Braga, o que, que o Braga fez? O Braga publicou um vídeo do Messias cantando a música que eu gravei. Que é ninguém precisa sodiar Isso era por volta de três e pouco a quatro horas da manhã. Né? Quando eu tive muita ansiedade, depressão, eu não dormia. E aí eu ficava vendo vídeos. E aí eu vi ele cantando a música. E aí, na minha cabeça, eu achei que eu falando com ele, eu teria uma resposta mais imediata do que falando com o Braga. Eu mandei uma mensagem para ele quatro horas da manhã, dando um bom dia. É, falando, pô, meu nome é tal, sou fulano de tal. Eu quero gravar um trabalho assim, assim, assim. E eu me identifiquei muito com essa música. Posso gravar? Coloquei e deixei. Aí eu peguei no sono, quando eu já acordei, já quase final da tarde, já início da noite, uma mensagem dele. Por mim, vai ser maravilhoso você gravar. Eu gosto muito dessa música. Apresentei para uns dois artistas que não quiseram. Só tem que ver com o Braga. Aí eu printei ele me dando autorização. E já entrei no Braga. Eu falei, Braga, outro compositor autorizou o Braga, tá tudo certo. E aí, nós gravamos a música. E aí, em maio, eu vou gravar o Renan Oliveira os pagodes que a gente gosta dois. E um dos pedidos dele... Eu nem falei com vocês, parece até que é premeditado. Hum. Um dos pedidos dele foi que eu gravasse e ninguém precisa odiar. E essa música que acabou de cantar, Filha da Lua, que é dele do Lobinho Paz, tem a nossa conversa aqui. E no dia que ele veio a falecer, é... foi o dia que eu me encontrei com Braga, que eu fui no pagode do Braga. E eu não tinha visto, porque o que acontece, Fernandes? Eu tenho o um costume de agilizar tudo para quando eu vou tocar à noite separar a roupa, colocar no cabide. der... Isso é tudo ok, né? O, horário de... o ponto de encontro é tal hora, então eu vou dormir, você me acorda tal hora. E aí eu esqueço o telefone. Pô, eu dormi, minha esposa me acordou, eu me aprontei para sair de casa. E aí quando eu entrei no carro do produtor, ele falou, é melhor eu te falar antes de tu mexer no telefone. Porra, Mercedes ia falecer. E dói, mano dói porque é um ser humano incrível incrível é né? um cara que na música vitorioso podemos dizer uhum. por ele tocou num grupo que é referência para mim para muita gente que é o samba e ele tinha amor pelo grupo ele tinha amor pela música e quando ele falou que eu poderia gravar essa música já foi agora infelizmente com esse diagnóstico né E aí a gente tava se falando sempre e, e aí, ele falou: Pô, cara, é, tô sabendo que você vai gravar de novo. Você já gravou uma música minha, custa nada eu gravar outra. Veio, que o que tu acha? Eu fiquei apaixonado pela música, que tem a minha cara, essa coisa, né? Do Pagodão e tal. Então, assim, o que eu quero dizer com tudo isso é que isso é um exemplo vivo, gente, de que a gente tem que se respeitar, cara, de que a gente tem que ter mais empatia. Eu perdi uma tia com 28 anos para essa mesma doença. Quando minha tia se foi, a filha dela tinha dois anos. Minha tia não curtiu a filha, não curtiu nada. Não viu o meu filho, que ela seria tia-avó. Minha tia me criou pra minha mãe e pra minha avó trabalhar. Então, é... Eu vou falar pra galera do samba, tá? Tem rádio para todo mundo. Tem palco para todo mundo tem inúmeros contratantes dispostos a pagar o seu cachê, por mais que a gente se esbarre em muita coisa, tem podcast para todo mundo, oportunidades para todo mundo, vamos parar de fazer um pouquinho de inimizade, vamos se respeitar, vamos estar tá mais junto, entender que o samba, o pagode, a humanidade, a vida, independentemente do gênero musical, as pessoas são de amor. A gente tá vendo aí dois ícones da nossa, da, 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 do nosso segmento. Um, graças a Deus, a gente acabou de saber que teve alta. Que se Deus quiser, ele vai ter alta desse diagnóstico. Que eu não gosto nem de falar o um nome do, do, do que que é. Mas esse cara aí, ó, deixou um de 11 e deixou um de quatro anos, irmão. Vamos se respeitar, gente. A gente tem muito pouco tempo nessa terra para ficar arrumando briga. Olha aí. Não. O que eu quero dizer com tudo isso é só que a gente se respeite mesmo e que, é, meu irmão, onde quer que você esteja, obrigado pelo presente, obrigado por essa canção, que eu tenho certeza que vai ser sucesso, porque todas as suas composições foram de verdade, com verdade. Papai do céu te recebo e que você descanse. Só Amém. isso. Uma salva de palmas, gente. Cantou Messias. Cantou e compôs Messias. Sensacional, o ser humano sensacional. canta uma, Jota. Vamos. Canta aí, meu cumpadre, que agora já. Embargou aqui. É, né? embargou aqui. Vamos. Vou melhorar na pitaia. <laughs> Leandro não aguentou não, Fernando. Leandro pulou pra Coca. <laughs> ah, pulou, pulou pra Coca-Cola. Aguentou, não, né, mano? Foda. É, Leandro, dá uma segurada. Hein? Já chega aqui sem violão. Tinha que ver lá embaixo, negão. Né, não, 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 não. Não, ele tá foda. Que é esse? É só me recompor, mas eu não sei quem sou. Me falta um pedaço teu. Preciso me achar, mas em qualquer lugar estou. Rodando sem direção, eu vou. Que balanço, Fred? Morcego sem radar. Boa procura, quem sabe o um indício teu? Queimando toda a fé, seja o que Deus quiser, eu sei. Que amargo é o mundo sem. Dever na minha própria lei, desesperadamente eu sei, tentando aliviar, tentando não chorar. Por mais que eu tente esquecer, memórias vão me enlouquecer. Minha sentença é você. Esse eu gosto muito. Porra, o auge é. do jeito moleque, né, mano? É, irmão, o auge do jeito moleque. Era muitas horas, tá Orcute MSN. Pô, não me bloqueia, não. Essa pegada de legado tá maluca. Lembra? Né? Tá Lembra? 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 Mesmo? Me tá manda o um depoimento do Orcute. <laughs> Lembra?

Corpo dourado, quero love com você. E o sol lambendo, seu estou molhado. Tô maluco pra te ter. Pra te ter O amor, o amor. Ah, Me, sorriu, então. Me sorriu então. Não há mais dúvidas. Do seu olhar, vou delirar, É mágica, o amor. Agora, né? Alucinação Virou verdade, então você chegar Vou delirar, é mágica. Liberdade, Liberdade vento forte, teu cabelo. Comer. Vai na que... direção do mar. Eu ah, que tá maluco, essa é muito pica. Essa é ah, muito Cara, esse só o jeito do moleque, cara. Ele marcou a, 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 nossa, a nossa adolescência, velho. Verdade. Eu lembro que nessa época a gente se arrumava. Né? Botava o Kenner, bem trajado. Ia pra esquina com a bicicleta e o pote onde ia sair. Aí vinha. <laughs> não era? Ah, me dá um açaí. Tempos passados, tá preto. Agora aqui é outra parada. Irmão, ah, naquela respeito, época. Respeito máximo, máximo ao jeito moleque. Mas o Bruno. É. Irmão, o Bruno em si. Pô, tá maluco. Tem aquela coisa da identidade, né, cara? Quando o cantor a identidade, do um grupo irmão. é Assim, é complicado. Pô, é, tá maluco, é uma né, situação tá, que a gente pô. não pode deixar de falar. Não é menor no trabalho de ninguém, claro não é isso. A rua, Mas a gente tem que dar a César o que é de César. É isso. Cara, o Bruno é. Mano, ele é. Eu sou do Bruno. O Bruno é. Sou do Bruno. Aí, o moleque já falou que usou a Protus lá, Vespa, porra, bagulhinho lá. Pá, querido. Vamos entrar no assunto de pronto. É... Tu gosta? Então. Vamos lá. <laughs> Assuntos forte Ai, assunto mano, forte. toda vez que eu venho aqui, isso já é uma polêmica pra mim, mano. Caralho. Não, porque ele já falou que usou é, pra caralho, mas mano, falou o quê? O que aqui. acontece? Usou o pimbá da que, máquina. Eu queria falar Cara, também, cara eu, aquele eu, venho, eu, eu venho daquele pagode batido, né, mano? Daquela coisa da gente... De você sentar, ensaiar, aprender a tocar. De você tirar da galera da harmonia querer o acorde, da galera da percussão oh, se bom. identificar com, com o músico tal, e tirar um o quicó, a música bom, livre. né ligão, Eu gosto disso. Gosto muito disso. Só que chega um momento que você não tem como fugir disso. Você quer ver um exemplo? Por exemplo, nós gravamos a música de trabalho agora. Quando você vai no estúdio, o instrumental é a obrigação do músico a tirar. Agora, a galera que eu levo para fazer o coral comigo no show, meu irmão, com todo respeito ao moleques que segura a onda e me ajudam muito, os moleque não sou nada afinado Aí, tu vai querer, porra, tu não vai querer botar pelo menos a música de trabalho no VS, que tá o um coral bonitinho, que tu vai impactar legal. Tu pode não colocar o show todo, mas as músicas de trabalho ou a maneira como tá tocando na rádio você vai querer usar. Só que aí, você tá aqui, tocando na rua, os sambas de rua, tocando nos bares, aí você vai pra choperia, da choperia, a drinqueria, da drinqueria, casa de show, boate. Meu irmão, quando tu chega no festival, será que você vai conseguir fazer a formação de cavaco? Pandeiro, banjo, violão só, bateria, um baixo, um sopro. Calma aí. Tu tá tocando pra 60 mil pessoas, irmão. E aí entra naquela coisa, os outros artistas que já estão adeptos, vamos supor, não é o que acontece hoje. Vom, vamos dizer ali para páreo. Um sorriso maroto, uma revelação, um revelação, o Rodriguinho vão se apresentar no mesmo dia. O sorriso Maroto por si só. Se o Bruno abrir a boca sozinho, ele faz um show do caralho. E tem máquina pra cacete. Aí você, depois de um show num sorriso, com toda a qualidade do sorriso cheio de máquina, você vai se apresentar depois, você não vai levar máquina? É sobre isso. Se você tá no mesmo festival, é porque você tem a mesma qualidade. Talvez você pise ali e para você você acha que você tá fazendo um trabalho foda. No ano que vem, nego, não te chama de novo. E não chama, Movuca. Não adianta. Eu tinha um preconceito enorme com o bagulho de batera no samba. Até eu começar a ouvir os bateras que estudam para tocar o samba. Quem conhece o meu trabalho sabe que o meu trabalho é um bagulho muito percussivo. É um bagulho que tem muito solo de, de, de percussão. Porque eu era percussionista, eu gosto dessa parada. Então o um cara pra vir tocar batera aqui. Há uma identidade, né? O cara pra vir tocar batera, pra tocar bateram no meu trabalho, ele, ele teria que entender... A tua parada. A minha parada. Ele teria que fazer só aquele arroz que feijão ali aparecer quando fosse preciso. Pô, o Moralha quando veio, falei, caralho, ele lê, ele lê partitura. Ele tá um passo à frente de um moleque. E veio de igreja. Meu irmão, não vai dar certo. Porra, muito pelo contrário. O moleque sentou. Ele ouviu, pegou todos os vídeos no YouTube, entendeu. entendeu o som do bagulho. E não fez o som dele, né? E, hoje som, e ele toca pra banda. Pra né? música e pra mim. E hoje o muralha foi uma das melhores coisas que aconteceram. Maneiro. Você tá entendendo? É, é, aí entra naquilo que a gente fala do músico que faz por onde. É, é, assim, é, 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 eu discordo de quando fala que a nova geração é uma merda, quando se fala de alguém que realmente busca. Mas eu, também eu fico puto pra caralho com alguém que consegue fazer um ré menor, consegue comprar um cavaquinho de faia e fala que é cavaquinista. Alguém que, que não tem a devida dedicação. É, mas, mas, mas é porque, tipo assim, em todo, em todo meio profissional, não digo só da música, do pagode em si, existem os caras que são oportunistas. Sim. Que existe os caras que buscam oportunidade, uhum. que é o profissional e o cara que sabe meia água e vive daquilo. Isso, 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 é, isso é natural, cara, no meio que a gente vive, especialmente da música, mas isso é natural também de qualquer meio. Eu venho do meio da produção, venho do meio da, de comunicação, venho de uma comunidade onde você vê um montão de gente que não é capacitada para estar em certos lugares, mas por saber o basicão e ser parceiro do parceiro, do parceiro, do parceiro, tá lá. Conhece alguém que conhece alguém? É, faz parte do jogo. É, não é que a gente tem que aceitar o jogo, não. Porque a gente tá sempre tentando buscar... É, é, mostrar a verdade para melhorar... Aquela situação que você tá fazendo parte. Mas, irmão... É muito complicado... A galera que são os oportunistas. Sim, é complicado. É e eu já tive um monte do meu lado, tá? Um monte. Hoje, graças a Deus, eu faço questão de nenhum deles. Sim. Falo com todo mundo, mas faço questão de nenhum deles. Porque, irmão... A gente tem um montão de gente que você sabe que foi o sangue suga que você precisou, que, que sabia que você era um sangue suga mas você precisou estar ali. Então faz parte, infelizmente essa parada aí. Mas tem total razão, acho que você tá, tá mais que certo nessa parada aí. O, Irmão, o músico tem que se gabaritar, se se, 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 se deixar pronto para fazer o melhor para cada segmento que ele que se propõe aí. É. Para não chegar lá e atrapalhar o trabalho dos outros mesmo. Exatamente. É você. Vou complementar um pouquinho o Renan. A gente trabalha com Pro Tools há um ano mais ou menos, né? É, pô, quando entrou o Pro Tools no trabalho, foi, foi foda, né? Caraca, Pro Tools, pá, três naipes de, de teclado. É, é, é... Teclado não, teclado é não é, é cinco tracks de teclado, né? De guitarra, mais três. Alice a Maçana, né? A Clean. A... a, a, a... Drive. Coisa pra caralho. Coisa pra caralho. Foda. Tipo foda. uma orquestra. Pô, esquece. Percussão geral. Tantão, pandeiro, surdo, repique de mão, repique de anel. É, é, tamborim, tudo, tudo. é palma a da mão. Tava... Palma da mão tira o bagulho. backzão foda. Tá Top, maneiro. Só que aí, beleza. No, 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 nos sete meses, foi foda. Caraca, para tudo. Novidade. Cara. Comprei meu Mac, comprei placa de áudio, comprei tudo, né? Mas aí depois, tipo assim, começou a ficar meio engessado. Começou a ficar meio engessado. O show é foda, tá ligado? Só que ficou meio engessado. Eu, eu comecei a falar com o poliandro pô, Leandro. Tô, começar, tô começando a ficar meio chato. O Pro atus. Quero fazer uma bagulho na mão, quero pô quero cantar umas coisas que eu não, que eu não tô cantando, pô. Ele, Jota, vamos, vamos, vamos tentar amenizar isso. A gente é pro estúdio gravar mais base, só que assim, é aquela parada. Aí entra no que ele falou. Um show foda, por exemplo, um festival. Pô, um show, por exemplo, a gente, a gente abriu o quê? Um, um show foda que a gente abriu. Tem que ter o Protus, pô. Acho que são é momentos. A gente, gente sabe o momento oportuno de usar, Exato, tá De usar. Lá? Entendeu? Mas eu gosto do pagode batido, mano. Porque é nítido a diferença, por exemplo, Uar. a gente faz o Protus. Aí eu quero fazer algo na mão. É nítido a diferença. né Não tem aquele corão foda, não tem aquele snipe aqueles de teclado. É, mas eu vou te, vou te ser sincero, assim, aí falando de gosto. Pô, mano, eu gosto muito disso aí. Eu também. Eu também. Irmão. É de Mi maior. Vamos vai embora. Você ser sincero, é um pra caralho. Assim, pô, eu, eu, lógico que eu gosto de, porra, às vezes assistir um, um show pronto ali, foda, do, do porra de um ferrugem da vida, de um o sorriso abuso, mais lindo, né? um é, cenário. É. Ah, pra caralho, maneiro. Como aquilo ali, mas para menos aquele é teatral. Sim. Pagode pra mim uhum. é tipo, você vai no. O mesmo artista, tá? Você vê um. um, um... Um ferrugem no show dele e tu vê o, o Prainha. É outra parada, pô. Eu Aonde eu vou? Prefiro na Prainha. Aí você vai no show do Suel ou você vai no Pô do Suéu? Prefiro o Pô do Suel pô. Porque ele tá sujo, tem erro. É. Sabe qual é? Tem o um cara vera. Pô, porra de. Só falar uma parada que você falou do erro, pra não perder. Uma vez, um pouco antes do Davi chegar, eu tava muito preocupado com essa coisa de erro, que a gente já tava começando a pegar umas paradas grandes. Né, shows em comunidades, aberturas foda. Aí eu, pô, não pode errar, não pode errar. Eu tava até brigando com os músicos. Mas, oh, moleque, como assim, negão? Tá, tá tendo uma viagem muito diferente do que realmente é. E realmente eu estava. Até que eu, eu sou um cara que eu sou muito. Eu falei, né? Ficha técnica, eu sou tarado em entrevista. Né? Eu acho que a gente tem que ter propriedade, né, mano? No, no nosso trampo a gente tem que saber o que a gente fala. Eu tava escutando um cara. Que, porra. Dentro do nosso segmento é o Concur, que é o Leandro Learte. E ele fala numa entrevista assim: Cara, eu tô muito chateado com o momento. Aí, antes de eu, dele terminar de falar, eu falei assim: Caralho, vai falar igual o Pelé Problema, vai falar que, que, que a nova geração é uma merda. Mas não, sabe o que ele falou, mano? Ele tá faltando um erro, mano. Ele falou: Não tô falando de bizarro, de quem não saiba fazer. Eu tô falando de erro das pessoas que sabem fazer, mas que erram porque se emocionam. Erram porque tá naquela vibe ali da música. E aí quer fazer uma parada demais, acaba pecando uma coisa ou outra. Mas no final a entrega é sensacional. Então, não tenha medo de errar, porque o erro também faz parte, mano. E eu tava numa vibe que eu tava esquecendo disso. Eu tava brigando com os meus, pô o Davi, propriamente dito, lembra, Davi, que eu te liguei e falei: meu irmão, eu quero mudar o show. Eu quero porque quero mudar o show. Eu quero porque quero fazer um bagulho diferente. Ele falou: tá, tudo bem, mano. Tá correndo pra quê? Por quê? Por quê? Tu pode estar saturado do baile que tu tá fazendo, mas teu <laughs> baile tá foda, pô. Calma. Aí quando eu tive calma um bagulho, eu falei: caralho, agora tá do jeito que eu gosto. Eu sou muito ansioso pra algum bagulho, mano. E aí a gente acaba atropelando as é. paradas, mas não. A gente tem que. A gente tem que... Entender respeitar o tempo, o time das paradas, mano. Não dá pra botar a carroça na frente do burro. Porque... Posso complementar? Você falou, não, não tenha medo de errar. Além de não ter medo de errar, não tenha medo de mostrar a sua verdade. Sim. A sua verdade. Por quê? Por que eu tô falando isso? Eu começo muito com o Golden, o Golden dá mais copos. E a princípio, a gente ia fazer o nosso audiovisual, eu nessa onda, tipo assim, minha verdade é balanço. A minha verdade é balanço. Só que eu, eu tava começando. Eu falei, Golden, pô, vamos, vamos. Acho que eu vou botar meu áudio usar botar um reco Tirar o batera botar um reco O Golden que me falou isso, falou, Jota, mas esse, essa é a tua verdade? Eu falei, pô, irmão, não é. Mas é o que o mercado tá vendendo. Oh. Aí ele. Aí ele, pô, mano, Jota, o seu show é foda. O teu show de rua é foda. Você tem que imprimir o teu show de rua, pô. Aí eu falei, pô, verdade, não foi? Tem que acreditar tirei, no teu lance. Aí, tirei essa ideia de reco botei o... Até, irmão, meu audiovisual foi exatamente o que eu queria fazer, perfeitamente. Amém? Amém. Então, tipo assim, além de não, não, não ter medo de errar, não tenha medo de mostrar a sua verdade. A verdade vende. A verdade, verdade vende, pô. Cara, Tá ligado? eu tinha um grupo chamado Arte Diferente. O grupo era o falecido Rafinha, que tocava cavaquinho, e cantava. Eu tocava repique de Mão e cantava. tinha o Douglas de Tantan, o Robson de Pandeiro, o Denis de Reco. O surdo era músico. Viola também. E teve uma época que a gente botou um marquinho de violão, de músico, é, e um amigo de, de batera. Humildemente, para a idade que nós tínhamos, a gente era novo pra caralho. O grupo no era foda. Caralho. Por que, que era foda? Porque a gente só escolhia coisas difíceis para tocar. E a gente nos cobrávamos para querer tocar com excelência. Muitas coisas, muitos erros nossos fizeram com que o grupo se findasse. Mas o, o estopim pro grupo acabar foi porque a gente tocava no pagode da adega, aonde a gente era um pouco próximo dos contratantes, e os contratantes começaram a implicar com o nosso repertório e começaram a dizer que nós tínhamos que tocar músicas que não era a nossa vibe. Aí a gente montou um repertório completamente diferente, aonde chegava no ensaio, o ensaio não era produtivo. E a gente começou a brigar entre si. Porque a gente queria agradar o contratante e não, e não a era nós era. mesmos. É o grupo acabou. O grupo acabou. Porra, Rafael, infelizmente, veio a falecer. O Doguinha hoje é músico de um outro projeto. O Dennis parou de tocar. O Robson toca uma vez ou outra. Eu tô no meu momento solo. O grupo acabou. Uhum. Os eventos dos contratantes continuaram. <laughs> e o nosso grupo acabou porque a gente foi dar ideia pros outros. A verdade vende. É, e isso Porra, é que você meu tem que entender no teu coração. Negão, qual é a música que você gostaria que apagasse da memória e fosse sua? Apagasse da memória do passado e, e ela virasse inédita hoje na tua voz. Trabalhar, meu filho. O <laughs> mó vagabundo, vai. Pô, olhando isso, só tá na pitaia. <risos> <risos> Ele tá lag, leg, pra que alegria. <laughs> Vamos lá, a música. Oi? Ah, tá bom. Vocês querem me deixar diferente Eu hoje? Aqui. <laughs> Cara, essa música é... <laughs> Meu ídolo maior chama-se Jorge Aragão da Cruz. E essa é uma música que eu gostaria de ter escrito e eu ter gravado. Ela é do mesmo. Vem, vem pra me ver feliz, joga fora essa dor. Esse nego te ama, vem pra perto de mim. Qualquer coisa me chama, tá difícil esconder, que já sou parte de você. Sei que é uma doce amizade, mas me ajude a entender. Se o que sinto é verdade, tenta me convencer, que não sente saudade de provar meu prazer. E beija minha boca, paga pra ver. Dizem que os deuses sentem sabor. Quem vai saber? Santo secreto, sagrado, amor. Paga pra ver. Dizem que os deuses sentem sabor. Quem vai saber? Santo secreto, sagrado, amor. Jorge Aragão da Cruz, doce amizade. E, vale, você, é, caragô, não, caragô, e você, papai? Não, esquece. E você, papai? Qual seria? Larga a pitada. Ele... <laughs> Caralho, viado. A boca cheia mas, mas... <laughs> de vacilação. a boca de linguiça. Oh, diretamente Caralho. de Realengo. Caralho. Uma música poderia pagar tô Eita Não, aí tá Isso, isso vai, é é entendeu? Que isso, Ué, cara? É tudo já? Eu tô que comprou? isso, hein? Intação? Eita. Que? Sou um bobo, pai? Acabamos com a pitaia. Acabou a pitaia? Pessoal daqui deu isso? ruim aqui. OK. Para quinta-feira tem que trazer mercadoria <laughs> Uma música Uma música. Caralho! Caralho! Não vai dar, Violão, violão vacilou, Siloma! Que boca de linguiça como é que, que toca isso? agora! Uhum. Aí na moral, tá se fazendo ali, esquece. Não, mas não hein, é mais não, Que isso. <laughs> calma, calabreso, já molhar, calma, cara, calma. Já molhar, não, vem <laughs> não vem mais, Fernandes. <laughs> não vem mais. <laughs> falou lá da Caralho. Oh, música. Eu queria que fosse minha. Isso. Balanção, balanção. Na cabeça. Seu nome telefone da minha agenda eu apaguei. Tô na piscina, minha lista agora não tem mais ninguém. Eu não sei se você tem alguém, mas agora é minha vez. Ninguém ama tanto tempo e fica sem ligar um mês. Se me trata desse jeito, se fez amor com alguém. Não merece o meu respeito e você sabe que eu te dei. Já nem sei se me fez tão bem. Pegar meu celular, uma mensagem que eu mandei. Armazenar, vou apagar, vou esperar. Me responder Ligar, comprar Vou aceitar Não vou brigar Vou atender Vai no orelhão É só discar Não finge que você perdeu Sabe de qual Meu celular Não finge que você perdeu Você perdeu uma mais criança pra brincar de pega, pega, pique, esconde Diz aonde você tá Não importa se você morar aqui perto ou bem longe Eu atendo, é só ligar Eu já mandei mensagem pra lembrar que nada tá de hoje Faz um ano sem ligar Só ligar, a cobrar Liga pro meu celular Só mandar alguns sinais e que isso vai mudar. Só ligar a cobrar. Liga pro meu celular. Só mandaram um dizendo que isso vai mudar. Ah. Uh, uh. Pega pega. <laughs> Caramba, cara. Pega pega. Juninho, desfaz? Tá juninho, alô Juninho. Uh, beijo é grande, meu irmão. É juninho. juninho, a gente tá. Juninho, Juninho. juninho. Outro Sim, cara não. também que pra mim fez parte da, da, da minha adolescência, né, cara? Hoje a gente tá no mesmo escritório. Tá velho, maneiro pra caramba. É, Juninho, tá coroa pra caralho. Hum. Ah, botou telhado novo. É. Tô, tá com um carro na cabeça, filho. Um abraço aí pro meu parceiro Juninho. Não, esquece. Tamo junto. É cara. só, é só aprender a coscar. É. Beijo os cara aí, é só aprender a coscar. Cara, quero agradecer vale. vocês dois porque. É muito... Pô, pra tu ver, o programa normalmente a gente fica duas horas, duas horas e meia no máximo. Caraca, já estamos vida. na terceira hora do, do programa <laughs> e, e o programa tá bom pra caraca. Balançamos. É, cara, eu quero agradecer demais, assim, porque é muito gostoso fazer um, um, uma edição onde música, resenha boa, papo reto, seja tudo misturado, sacou? É? É e, e eu tenho certeza que é uma das edições que eu mais tive prazer de, de, de participar. É, Negão, como eu já falei pra você eu gosto pra caralho do que do, do cantor que você é e porra, mano vi você chegar aqui naquele teu jeito humildinho abrir a voz e tirar a onda mas tudo sério é um par hoje eu vejo você leve zoando curtindo brincando ah tem tem pizza do rão eu entendi por que você tá tão soltinho <risos> <risos> pô, Estamos mano olha só mano. <laughs> não, não o apetite sempre foi bom, mano porra, vou te falar <laughs> pô, foi a pitaia, mano <laughs> A pitaia Esquece. foi o estopim da parada. <laughs> Pô, o Leandrinho tá de prova. A gente passou pela porta, ele chegou. Aí, hoje, hoje tá diferente aqui. Tem pitaia pra caramba, pra você ir. <laughs> tá, eu falei, ih, mano, o bagulho. Então, quando começou o bagulho. Não, não houve. Havia... No, no, no elevador. Falou com o Davi. No elevador, não foi? Tô precisando tomar um gelo, porra. Vamos uma parada. Vamos ficar tomando uma parada. Semana séria, em Quietchin, Aí, o Leandrinho, como sempre, o Leandrinho. Ele tava aqui ontem. Não, saí daqui. Falei, Leandrinho. Ele não. Falei, tem um negócio aí. Falei, então já é. Falei, meu, passei pela porta e ele. Tá, Falei, É isso. Então aí, ó. Aí vocês também não querem que eu misture a coisa, Ó, mate rum, guaraná e limão. Check mate. Vral. Vral. Aí, Vral, Shaq e Daqui a pouco tem. Intenso. Aí, querendo ou não, Pitaya. Porra, você quer que eu faça é o quê? quê? <laughs> ah, não quer o Renan mais leve. Porra. Não que dianta? Aí, pô, pizza, ah, tô flutuando, eu tô nem leve. Passei aqui na aproximação, tá, Rupert? Tamo <laughs> junto, tá? Já foi. Esquece. Moleque, é bom é. pra caralho. Ah, tu gosta de rir, né? Pô, eu me abalo, ah, Tá doido? Feliz demais. Ah, é, cara, não posso esquecer do nosso... Apareceu agora no chat. É. É, Rafael, Rafael, quero agradecer demais, esse moleque mudou a nossa comunicação, você tá vendo lá, pô, viu o bagulho de vocês, tem redor? Viu a parada? Diferente, olha. né, mano? Ah, não, Rafael, o que ele fez? Fiquei até mais bonito, oh, Rafael. né? Rafael, que, que, quali é? que qualidade, hein? Rafael tirou, ó, speed art. <laughs> Detalhe, vocês têm ideia, cara, esse moleque é lá de Macaé, é um irmão que eu tenho e eu nunca vi, pessoalmente. Tem noção? Irmão, quando é pra é, não tem é. Jeito, é. Né? é pra ser. Quando é pra é, é Macaé. Obrigado, tá, irmão? Se é Rafael, se precisa de arte pro teu evento, teu negócio, qualquer coisa, pode buscar aí Speed Arte e com certeza você desenrola que melhora o negócio. Melhora. É um... Chega pra ele e fala assim: um é o Muvuca, mané. É que. É que... Ah, pai do Rio, Pei, peito certo. É, é Deu o pei, que ele melhora pra você. Aí, Preta, pra botar no salão aí, hein? É, pô. A máquina chega, não custa nada, a gente nada, tá, desenrola tá desenrola a taxa. Desenrola a taxa. É. Coisa linda, Espaço tá? Brito, minha esposa. Vou fazer um mexãozinho aqui, né? Uhum. A Preta tá abrindo lá o salãozinho dela lá. É mesmo, maneiro. Rio pei, nega. Essa é a máquina. É mesmo? É o... tá, onde? Onde vai ser o negócio dela? Rua Delfina da Cunha, número 83, Anchieta. Acho que o Mad que quiser chegar lá, banter um ponto de extensão, um Acrigel, uma e... sobrancelha aquela sobrancelha que fica igual o M do McDonald's. Só chegar lá que a nega faz. Máquina, como é que é o nome do negócio lá? Como é que é o nome do negócio lá? Espaço Você... Brito. Então, máquina de fazer fumaça. Você entra de um jeito e sai de outro. Espaço Brito. <laughs> vendo, é, que boa. bobo, cara. É, é tipo a teira da Ladinha. mas ainda não tem o Instagram não. Ah, tenda, calma. Certo, é a tenda do Ladinho <laughs> lá, Espaço Brito. Tenda do Aladim. <laughs> <laughs> Ela faz mágica <laughs> pra você. Esquece. <laughs> Muito bom. Maneiro, vai ficar bonito lá, mano. Tá gastando a prata, né? Tem que investir, né? Ah, tem que ajudar é... a preta, né? Onde tira, não põe nada, rende, minha pô, voz já dizia. O Guerra você faz um monte de cantor lá também, não? Pô, fala, pô, vambora. O Guerra avisada, não morre ninguém, né, mano? É. Pois é, né? No né? Você também, moleque. Obrigado pra caralho tá por ter maluco, vindo aqui. Que isso? Maneiro teu astral, maneiro tua vibe. Gratidão. Voz boa pra caralho, moleque. Você tem uma energia legal. Que... Rei do balanço, tá? É, rei do balanço. Que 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 é. Eu espero muito, cara, que você. Opa! I... E... Tá bom, tá bom. Acho que já A deve. E, cara, é, tá? Esse aí é, é PA, Shoizinho? Assim. Não, não é PA. Porque no dia não tinha, só tinha um cromado. eu pensei que foi. Ô, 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 Doni, eu por favor, hein? Tô esperando mesmo, meu, esse Doni. É. Dá tá? até um escravejado lá que esse ele falou é que você Esse aqui tá não fala português, churro. não, tá? Fala, fala, fala assim. Mesmo, o, Doni, é. o Doni falou que tá <laughs> chegando um negócio que eu pedi pra ele desde, desde o começo do ano passado. Não, não chegou. Ah, Qual aí? é só o Aston Luiz? O quê? Ah, chega mais pra Cristo no final do mês. Semana que ah, Quinta-feira agora é Família Macabu e Black White. Semana que vem é? Aguiar. Souza, Aguiar, o hospital vai estar... Tá no... Esquece. Não, moleque, pô. Aguiar é bizarro. Bomba, Esquece, cara. vai tirar onda, é normal. Souza, Aguiar. Aguiar, tô... Aguiar e Souza. Mano. Aí colocaram Souza, Aguiar. Pô, <laughs> falei, cara, fodeu. <laughs> Aí não quer causou. Que Classificação de não. risco. Tá ali. Tá ali. <laughs> Caio da Lu. O bagulho sério, ele cai do Dano, Eu sou quinta sério. Meu um tô grandão, já, Souza aqui. Aguiar e, e Souza. Souza. Não, inteiro, Souza, é Aguiar. Ai, não é, meu velho. Esse daqui, cara, chega mais pra Cristo. E chega mais pra semana que vem. É isso. É <laughs> um equilíbrio, né? Que, se que... Se é isso, por... Essa semana tá pesada, meu Essa semana tá complicada, hein? Tá pesada, hein? Uma semana tu tá no da guiana outra tu chega mais pra Cristo. Tu vai pro céu, vai ah. pro céu, ah. filho. Ah. Que Ai, isso? Aí é complicado, meu <laughs> chefe. Ah, vai aí, pro é. céu, vai ah. pro céu. É Fernandes. Que isso? Esse já tem destino certo, né? Esquece. Vai pro Sousa Guiara e. Depois chegou pra Cristo. Aí, outro corte maneiro que teve aqui, sabe qual foi? Pô, do nosso excelentíssimo Darlan, cara. Músicas que excluem o, o maior, cego. O, chefe, boa, o melhor, o melhor, além dele cantar, é a gargalhada do Fernandes, mano. Quando ele bate aqui, ó. Quando eu vi o Fernandes, o Fernandes, a sutileza. Puta que. Par... Darlan. Um beijo, meu irmão. Um era... beijo, Darlan. Pô, mas... ele é foda, é faz... Por que ele faz isso, cara? Por que ele faz isso, cara? Ele, fudeu. <laughs> que que ele, isso, cara? Ah, ele me fudeu. Que? E o Fernando disse aqui, não sabe se é Fernando. Ah, qual é, cara? Que? <laughs> ah, qual é? é Pô, daqui a pouco ele meteu. <laughs> Quando eu vi... Eu vi. <laughs> ah? Pô, o tá amassado, também foi foda. Do Fornalinha, viu do Fornalinha, não. Não? O foi maneiro, o Fanaleia chegou aqui, eu perguntei a, a, a idade do. Tá do Cepacol, o Sepacol. O Sepacol falou, ah, não sei quanto, pra, pra maneiro. Aí do Fanaleia, pô, tua idade, porra, quando ele mandou 27, 27. A, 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 não, aí, teve uma pausa dramática no programa. Mano, o programa fez um silêncio. 27? Houve. O programa fez um silêncio. Que é aí, isso? Meu, Ô, oh, fornalinha, ô, oh, fornalinha, ô, oh, tu pegava tatuí, pai. Aí, ou você pegava tatuí, ou você trabalhou na feira Já caído, ah, só sol bem quente. Parou de falar comigo, cai de aí gente. Parou? Brincando com o cara? Não, pô, fornalinha, irmão, pô, qual é? Ah, é, Foi a culana que zoou ele. Foi... Você riu, no... você começou Ah, ele falou a idade dele. Vocês estão eu... procurando o que? O bagulho do Darlano? Pode... Não, corte não. O do, do Fornalinha foi foda. Do Fornalinha, do fornalinha foi... pô esquece. Ih, tá lá ali. Tá muito, tem muita coisa, filho, pra tu chegar lá. Vai ter que pegar um navio pra chegar lá. É muito corte. Qual? o oh, Testa? Pô, isso aí foi ridículo. Isso aí... Isso aí ninguém... Tem pessoal tentando fazer dança Mas aqui do Darlan, aqui do Darlan, aqui, ó. Aqui, ó. Foi esse, não foi? Foi esse. Esse é até o corte do pagodista que a gente fez uma collab. Cegos. Quando eu vi. Eu tentei não olhar pra você. O melhor é o outro. Quando que cheguei, parei de você. O menino não se aguenta, não. É que esse tá picotado, né? Quando eu penso em dormir, não consigo. Quando eu deito escuto a sua voz. Me agora aí agora baixinho. Não. Pra gente se amar na sacada. <laughs> é. Pô, me fudeu aí. Ele, ele cara. Vai virar? não olhou o bravo. Caramba, o Dalan, cara. Não, não Dalã é bizarro, Dal é bizarro. E vou te falar um bagulho, hein? Sabe que eu tava meio assim Como é que eu vou, né? Porque tu fica meio preocupado com o bagulho de internet é, é complicado pra caralho. Demais. Mas ele chegou pra ele, sentou aí e falou o seguinte pra mim. Primeiro, eu falei: tá doido pra te ver, <risos> <risos> Aí que foi isso? foda, mano. O moleque é um escroto, caralho, fudeu a minha vida, cara. Aí que eu escangalhei. <laughs> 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 aí, Davi. Deixa eu ver aí, mano. Poxa, <laughs> é aí eu perguntando pra ele assim. Aí teve hora que eu pergunto pra ele assim, né? Como é que foi? Põe aí, como é que é pra você? Tá eu tô com 38, tu tá anos? 29. Viu, Vixe? Pô, Tônio, Pô, Como foi? É volta aí, volta aí, como é Alô, fornalha! Que isso? Alô, fornalha! <risos> <risos> Alô, fornalha. <laughs> tá ruim? Tá quantos anos? Eu tô com 38, tu tá anos? <laughs> 29. Ah, eu comentei, eu comentei. Caraca. Eu comentei. <risos> <risos> A cara dele, puto pra caralho. Que Eu vou refazer a. Não, foi mal. Muito, muito. Que isso? Você é muito. Você é novo. Vim já tá... na correria fazendo um bagulho de mato da vida. Lembra? Tá maluco? Mano, dois segundos mais engraçado. Mano. A pausa do. <laughs> Fernandes. isso? Que Vamos A conversar aqui. É muito foda. Vamos conversar aqui. Cara, para com isso, cara. <laughs> cara, você é muito expressivo, velho. Foi igual no dia do uísque lá no, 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 no Donnie lá, velho. Tu me perguntou o que que era. Eu falei, aí o pra amenizar, tá na garrafa de head a head Tu, em vez de amenizar, tu começou a rir igual tu tá rindo agora. Pô, para com isso, cara. E o pior é que tu não consegue ficar sério do lado dele, cara. Aí ele toda hora, é o que que é? Aí eu, cara, tá na garrafa de head a head cara. Aí ele, ah! Pô, oh. oh, caralho, eu juro que eu tentei muito sair daqui da série, nunca consegui. Mano, Sapitai, foi fora. Vai, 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 vai aí, fala isso agora. Sapitaia? Sapitaia aqui, Eu tô igual o no... Fernandes, eu tô passando a mão na testa toda hora. Sweet, <laughs> bem. Que? Você é maluco? Caralho. QNG, hein? Rapaziada, ai, que coisa boa. Vamos cantar um pagode pra gente botar pra subir? Vamos. Você que tá aí com a gente. Hã? você que está aí com a gente até agora eu quero agradecer demais que o papai do céu te abençoe, ilumine e guarde sua vida que seja muito maravilhoso todos os seus caminhos por aí a gente é, se encontra quinta-feira porque Deus assim quer né? mas você pode curtir todos os outros episódios aqui no pela pelo Youtube afora tem vários episódios maneiros tem outro, tem o primeiro episódio que ele veio aqui também que pô, foi uma participação incrível também você vai ver uma versão do Negão mais sério mais cantando demais como sempre você vai ter a oportunidade de ver o Pique Novo, o próprio Fornalinha junto com o Sepacol, o Fornalinha depois voltou. O Sepacol depois voltou sozinho aqui. Tantos outros, Suel. E a gente, o Braga que foi agora há pouco foi uma explosão na internet também. Gente, a gente só quer agradecer demais tudo que vocês vêm curtindo do Muvuca, tudo que vocês vêm vivendo com a gente. Se você puder aí seguir a gente, dar aquele joinha brabo nesse vídeo. É, muito obrigado por vocês fazerem parte da história da gente, porque a gente faz isso aqui com muito carinho, muita verdade. A gente faz para poder mostrar esses monstros aqui, talentos incríveis que a internet nos proporcionou ver. E a gente tenta aqui dar um pouquinho mais de ganho para eles e também aparecer na história dessa rapaziada. Porque o meu maior prazer, o meu maior cachê é fazer parte da história deles e, e ver que eles passaram por meio de um tamanho e logo depois ver gigantesco na frente. É o, eu, é o que eu vejo desse cara aqui que chegou aqui que eu nem, nem conhecia, e hoje virou um monstro por aí fazendo uns shows incríveis pela, pelo Rio de Janeiro, pelo Brasil afora. Hoje eu encontro pela primeira vez o Jota e eu desejo te encontrar de novo aqui, da Amém. mesma forma que eu tô vendo ele, e vai ser muito bom, mano, ver você explodir pelo Brasil afora, porque se você tiver verdade no que você faz, se você dignificar tudo que a gente conversou aqui, se as, as coisas que você falou que foram de fato as verdades do coração, o universo vai conspirar a teu favor. Amém. E o universo já vem fazendo muita coisa por você. Eu espero que ele amplifique, mano, tudo aquilo que você desejou no teu coração, tudo aquilo que você é, dobrou o teu joelho, discou zero zero, que eu costumo dizer, jogou o joelho no chão e falou assim: pai, eu desejo, eu quero, eu vou conseguir. E tá lutando por isso, que você fique a, a equipe que você tanto tem falado aqui, que seja muito verdade no teu coração, de que a caminhada começa com as pessoas. Você não abandona eles, mas se eles quiserem ficar por caminho, que fique eles, mas que você consiga chegar no final com todo mundo que você puder carregar. Amém. Que Deus abençoe e guarde a vida de vocês, e vocês, muito obrigado. Aqui esse pretinho Fernandes Júnior dizendo, é o um movuca seu Mané, e vamos ouvir música. Bora, posso escolher um swing, mano? Não, meu, mano. Ah, tá irmão? Tu cantar? Fique, Irmão, gratidão. Tamo junto, tá? tá Por hoje, por te conhecer também. Gratidão, Fernandes, por essa oportunidade, tá? Obrigado a, gente, a todos que aqui. Que a gente sente aqui dias. de novo, nós dois juntos, Lá ele, lá ele, lá ele viu verde! Lá ele. Aí. Aí. OK, Ô, isso então faz. Eu desejo, é, é, é. eu desejo voltar ao programa. Se você quiser sentar, é, é bagulho teu, gente. A gente aí. volta aqui ao é um programa de. Paga aí no Rio aí, então. Paga. Paga essa vacilação aí. É pitaia. É Pitaya. É, é, é pitai, tá? eu é. tô bebendo pitaia e não vacilei. Não. Pô, swing aí no ah, Lamaiol pra ele cantar. Deixa ele eu cantar de qualquer jeito. tô com a cachaça, mancada. É. Tu gosta swing, né, Bruno? O quê? O quê? Eu acho sim. Oi. <laughs> Uf, balança. Com aqui, ó. Desculpa, dó. Passei a vida inteira procurando alguém como você. Nunca imaginei que um dia fosse me arrepender. Você tão linda assim não passava essa imagem pro pretinho Achei que nossa história nunca pudesse chegar ao fim. Mas chegou, acabou, é hora de dizer a Deus. Vacilou, terminou E o culpado não fui eu Mas Chegou, acabou É hora de dizer a Deus Vacilou Terminou. E o culpado não fui eu. Me entreguei de corpo inteiro. E Mesmo assim você quis outra alguém. O que aconteceu comigo eu não desejo para mais ninguém. Eu sei que um dia você vai chegar pedindo para voltar. Sinto muita tarde fatalmente terá outro. Em seu lugar, obrigado! É o Buvuca, seu mané! É o Buvuca, seu mané.